I'ma save it. I got a confession for you. Call me crazy, but I may be committing a crime of the first degree. I'm not pretending, I mean what I'm saying. I'm coming in with my hands held high. Gotta face it, I'm not gonna make it. Without your loving, I got nowhere to go. Don't you see what you're doing to me? I'm in love and I can't break free. Now I'm begging with you, baby, please don't leave me hanging. Oi! Olá! Estamos começando o Saideira aqui num novo lar que nos ama e que não vai nos banir. Aí a gente é banido hoje de novo. Gente, sejam bem-vindos ao primeiro Saideira da história. Mentira, acho que a gente já fez um Saideira no Twitch uma vez. A gente tentou. E foi uma vez que o YouTube tava com problema, alguma coisa assim. Enfim. Gente, não fala do cabelo do Rafa, que ele fica... Tá encucado. Lindo o cabelo do Rafa. Tá ótimo, tá o cabelo lindo. Do Rafa. Olha aí, tá um cabelo muito bonito. Não dá pra ver. É porque nessa TV não dá pra ver nada. Ah, não. Essa TV é um cocô. Ainda mais que tá bem no preto ali, aí... Né? Se vocês perceberem, vocês conseguem ver o Boquinha Maluca ali no sofá, no cantinho do sofá. É verdade. Só que ele perdeu os olhos. E o craquinho sumiu, A gente tá esperando o sushi chegar ainda, ele tá comendo. Mas enquanto o sushi não chega, vamos fazer um teste? André, ele só tem boca. Ele só tem boca e não pode gritar. Não pode gritar. A gente tem os dois lados da moeda hoje aqui. Parabéns. É o seguinte. Negócio é o seguinte que eu vou falar pra vocês aqui agora. Preço da vaca é 120, falaria a minha mãe. Isso, nós vamos fazer o teste de personalidade do Rafa aqui agora. Eita! Era isso que vocês não podiam falar? Eita. Eu sabia, mas não podia falar. mas você nunca fez nenhum desse teste? Você nunca fez esse teste, Rafa? É da BuzzFeed ou da Capricho? Não, é um teste sério, tipo... Sério? Sério. Assim, ele tá só copiando Game Grumps, né? Game Grumps, o que o Game Grumps faz, a gente copia. Exato. Entendi. Né? Então... Eu gosto. Você não lembra do que deu pra você, André? Você não me fala. Não faço ideia. Vamos ver. Olha só, a gente tem duas maneiras de fazer esse teste. Ou a gente pergunta pro Rafa e ele responde, ou a gente tenta responder o que o Rafa responderia. Ah, não. Deixa o Rafa responder. Deixa tá bom. Tá bom, então. O negócio sério dele. Então vamos lá. O negócio sério. Pra usar no... Botar no meu currículo. Só pras pessoas saberem, eu sou INFJ. INFJ é um tipo de categoria você trabalhista? Você tá quase saindo da tela que eu fiz. Isso. Não sei o que eu queria dizer. Rafa, isso é uma intervenção. Que, de acordo com a descrição, é a personalidade mais rara do mundo. Nossa! Depois a gente vai ver o que dá no da Clarita aqui. Vamos ver. Você não, acha? Vamos fazer. Eu tô falando o que eu sou, é só, né? Não, então, depois eu quero ler a descrição. Rafa, você acha difícil se apresentar para as outras pessoas? Primeiro grau de discordo. Assim? É. Então, não, você discorda, mas não muito. Isso. Tá.
Você fica frequentemente tão absorto em seus pensamentos que ignora ou esquece o seu entorno? Segundo grau de concordo. Não, certo. É sim, pelo amor de Deus, Rafa. Tá bom, eu sou um pouco distraído. Você tenta responder aos seus e-mails o mais rapidamente possível e não suporta uma caixa de entrada bagunçada? É, segundo grau de discordo. Você permanece relaxado e concentrado mesmo sob pressão? Tem neutro? Às vezes sim, às vezes não. Ele pede pra você não ficar no neutro, mas se for realmente neutro, é neutro. Às vezes sim, às vezes não, é. Depende muito do meu humor. Tá. Geralmente você não inicia conversas. Discordo. Full? Não, meio. Porque hoje em dia eu tô mais... Tá. Você raramente faz alguma coisa por pura curiosidade. Discordo. Meio? Meio. Quando você fala só discordo, eu vou no meio, então. Tá. Esse você, grande teste. Você se sente superior às outras pessoas. Discordo. Eu tenho uma autoestima muito baixa pra isso. Ser organizado é mais importante pra você do que ser adaptável. Discordo. Mas tem que dar. Porque eu sou organizado. Discordo normal. Normal, discordo normal. Vou falar quando eu for, só discordo porque eu discordo normal. Okay. Sim. Aí discordo um pouquinho e discordo muito. Okay. Discordo um pouquinho e discordo poucão. Você é geralmente muito motivado e cheio de energia. Muito motivado? Não. Não, meio. Às vezes sim, às vezes não. Ah, no meio aqui? Não. Meio, é muito. Vencer um debate significa menos pra você do que assegurar que ninguém fique aborrecido. Concordo. No... Concordo meio. Meio. O Rafa é um cara do... Não, em cima do muro. Não. Você frequentemente sente que tem que se justificar para as outras pessoas. Concordo um pouquinho. Às vezes sim, às vezes não. Seus ambientes domésticos e de trabalho são bem organizados. Discordo um pouquinho. Pouquinho. Às vezes organizado, às vezes não é. Às vezes sim, às vezes não. Tipo, em programação eu sou bem organizado. No resto eu sou bem desorganizado. Você não se importa em ser o centro das atenções. Discordo. Eu fico um pouquinho encabulado. Desconfortável. Você não, se... Encabulado, aqui tímido. É tímido, eu sou tímido. Tímido. Você se considera mais prático do que criativo. Discordo. As pessoas raramente conseguem aborrecê-lo. Discordo um pouquinho. Porque você se aborrece facilmente? Eu me aborreço mais facilmente do que eu deveria. Do que você gostaria, ok. Seus planos de viagem são geralmente bem pensados. Discordo. É tudo sempre em cima da hora, mas é legal. Frequentemente é difícil para você se relacionar com os sentimentos das outras pessoas. Discordo muito. Você acha fácil se relacionar? Se identificar? Ele é empático. Sim, okay, empático. O que você... Seu humor pode mudar muito rapidamente. Discordo um pouquinho. Em uma discussão, a verdade deve ser mais importante que a sensibilidade das pessoas. Discordo um pouquinho. Você raramente se preocupa em como suas ações afetam as outras pessoas. Discordo. Seu estilo de trabalho aproxima-se mais de picos de energia aleatórios do que uma abordagem metódica e organizada. Concordo, cara. Muito. Sou eu total. Sou eu total, isso aí também. Geralmente você tem inveja dos outros. Discordo. Sou pouco ambicioso, eu tenho inveja de alguém. Um livro ou um videogame interessante é frequentemente melhor do que um evento social. Concordo totalmente, Não totalmente, mas concordo. Ser capaz de desenvolver um plano e manter-se firme na sua execução é a parte mais importante de todo o projeto. Assim, deveria ser, mas eu não consigo fazer isso, não. Exato, não é o que você faz, é o que você acha. Neutro. Não, peraí, não. O que você acha aqui? Não tá perguntando o que você faz, tá perguntando o que você acha. O que eu acho? Eu concordo um pouquinho. Você raramente se deixa levar por fantasias e ideais. Discordo. Ideias, desculpa. Ideias ideais, mesmo. Você se vê frequentemente perdido em seus pensamentos quando está em contato com a natureza? Que natureza, né? São Paulo? São Paulo, é tipo, quando eu vejo a natureza, eu fico muito feliz mesmo. Concordo um pouquinho. Se alguém não responde ao seu e-mail rapidamente, você começa a se preocupar se disse alguma coisa errada. Discordo. Nossa, isso é muito ruim. Como pai/mãe, preferiria ver sua filha a crescer bondoso a... do que inteligente. Ah, concordo. Mais bondoso do que inteligente. Okay. Sim. Você não deixa outras pessoas influenciarem suas ações. Discordo um pouquinho. Seus sonhos têm a tendência de se concentrar no mundo real e seus eventos. Discordo um pouquinho. Tive uns sonhos muito loucos, só pra vocês. Eu tive um sonho. Sei com uns videogames muito legal.
E-mail, que coisa velha, disse Lucas. O intoxicado. Tá intoxicado, né? Também, assim. É discordinho. Não leva muito tempo para você começar a se envolver em atividades sociais em seu novo local de trabalho. Atividades sociais, tipo... Sai com a galera, sai com a turminha do trabalho. Concordo um pouquinho. Você é mais um improvisador nato do que um planejador cuidadoso. Concordo. Suas emoções o controlam mais do que você as controla. Concordo. Você aprecia ir a eventos sociais que envolvem o uso de fantasias ou encenação. Eu gosto de Halloween, então concordo um pouquinho. Concordo um pouquinho. Você frequentemente despende tempo explorando ideias irrealistas e impraticáveis, ainda que intrigantes. Concordo um pouquinho. Você prefere improvisar do que despender tempo para criar um plano detalhado. Eu não tinha perguntado isso já? Não sei, mas neutro. Neutro. Às vezes improvisar é bom. Pergunta o que você acha e o que você faria. Tipo, meio que pra ver se você tá, né? Sim. Você é uma pessoa relativamente reservada e sossegada. Concordo um pouquinho. Se você tivesse uma empresa, acharia muito difícil demitir funcionários leais, mas com baixo desempenho. Concordo. Aqui. Você frequentemente contempla as razões da existência humana. Concordo muito. Joga Nier Automata pra caralho. A lógica é geralmente mais importante do que o coração na hora de se tomar decisões importantes. Discordo um pouquinho. Manter suas opções em aberto é mais importante do que manter uma lista de afazeres. Suas opções em aberto? Tipo, o que eu vou fazer hoje? Eu tenho uma lista ou tipo, vamos ver o que vai dar. Vamos ver o que vai dar, concordo um pouquinho. Se seu amigo está triste por algum motivo, é mais provável que você ofereça apoio emocional do que sugestões para enfrentar o problema. Por que não os dois? Concordar um pouquinho. Você raramente se sente inseguro. Discordo muito. Você não tem dificuldade em criar um cronograma pessoal e segui-lo. Discordo muito. Estar certo é mais importante do que ser cooperativo quando se trata de trabalho em equipe. Eu tô sempre certo, então discordo. Você acha que a visão de todos deve ser respeitada, independente de ser ou não baseada em fatos? Concordo um pouquinho, porque né, dependendo da visão da pessoa, ela tem que tomar no cu. Concordo um pouquinho. Concordo um pouquinho. Você tá falando que fake news pode. Não. É isso que você tá falando. Pera. Não, é tipo assim, se o cara faz... Terra plana. Você fala, apesar de não ser fatos, eu vou respeito. Vai se fuder, filho da puta. Enfim. Você respeita terraplanista, Rafa. Se você respeita, tudo bem. Você respeita um pouquinho? Ninguém nunca chegou pra mim e falou, eu sou terraplanista, meu. Não, alguém no chat é terraplanista? Não precisa ser. Não precisa ser pensando, alguém ao vivo. Pensa em uma pessoa hipotética. Pessoas que existem. Entendeu? Porque hoje em dia tem umas visões extremas aí, né? É isso que eu tô falando. Mas ao mesmo tempo tem visões que tem que ser. Beleza. Você se sente com mais energia após despender tempo com um grupo de pessoas? Concordo bastante. Com mais energia? Com mais. Caraca! Eu sou o contrário. Sim. Socorro! Pessoas que quando ficam com outras pessoas, elas ficam sem energia. Não, só eu. Eu sou o contrário. Quando eu tô com alguém, eu fico muito mais fácil de fazer tudo. Não sou eu. Depois da E3, eu tava tipo assim. Não, depois da E3 eu tava super animado. Não, vamos sair, vamos comer cachorro quente. Por mais que eu goste das pessoas e que eu passe um tempo bom com elas, Sim, eu também. Isso assim. Suga muito a minha energia. Gera energia. Você perde suas coisas com frequência. Concordo muito. Muito. Você se vê como muito estável emocionalmente. Discordo um pouquinho. Eu sou meio chorão. Sua mente está sempre trabalhando com ideias e planos inexplorados. Concordo um pouquinho. Você não se chamaria de sonhador. Discordo. Eu te chamaria, então. Você geralmente acha difícil relaxar ao se dirigir para muitas pessoas. Tipo, um carro? É difícil mesmo. Na direção de um grupo, assim, né? Tipo, vou... Na direção das pessoas. Então, de boa, né? Vamos atropelar aqui. Não, pra falar. Você vai fazer a apresentação pra sala de aula. Você acha difícil... Depende. Eu já fiz muitas apresentações muito boas. Mas você fica relaxado ou qual é a sua dificuldade? O negócio é, se eu sei o que eu tô falando, eu fico relaxado. Então depende, tá neutro. Então é neutro. Ok. Falando eu de uma... botaria discordo um pouquinho. Não, eu acho que discordo um pouquinho. Se pra você só basta estar preparado, é mais fácil do que... Porque pra muita gente pode estar preparado, pode fazer o que for e ainda fica nervoso. Por isso que eu acho que é neutro. Não. Eu acho que é neutro, eu vou botar no neutro. Okay. Então, neutro. Você escolhe o que você quiser. Falando de modo geral, você confia mais em sua experiência do que em sua imaginação. Como assim? Em que sentido? Pra onde?
Vou falar Discord um pouquinho. Ok, só porque eu não entendeu. É. Eu acho que no sentido, tipo assim, se você... é que é difícil explicar. É, enfim, eu entendo o que ele quer dizer, mas eu não consigo... Você se preocupa demais com o que as outras pessoas pensam. Concordo um pouquinho. Quase lá. Se o ambiente está lotado, você fica perto das paredes, evitando o centro. Eu fico perto da comida, então não, Discord. Se a comida está no centro... É onde a comida está, eu estou também. É. Você tem uma tendência a procrastinar até não haver mais tempo para fazer tudo. Concordo. Você se sente muito ansioso em situações de estresse. Hoje em dia menos, mas concordo um pouquinho, então. Você acredita que é mais recompensador ser querido pelos outros do que ser poderoso. Concordo. Você sempre foi interessado em coisas não convencionais e ambíguas, por exemplo, em livros, artes ou filmes. Livros, artes e filmes são não convencionais e ambíguas? Não. Eu acho que é, tipo... Não, é tipo... Dentro dos livros e artes e filmes, você sempre prefere aqueles que são não... Ele não tá dizendo que livros, artes e filmes são não convencionais e ambíguos. É, tipo, você sempre se interessa mais por livros não convencionais, filmes não convencionais, esse tipo de coisa. Ou você é mais mainstream, Marvel, etc. Marvel ou Truffaut? Aqui então, do Marvel. Eu discordo um pouquinho. Você frequentemente toma iniciativa em situações sociais. Concordo um pouquinho. Ativista! O que é ativista? Você é 58. Qual que é? É NFPT. Eu sou um NPT. Enfim, PT. Enfim, PT. É porque ele tem que ter uma coisa que é tipo: pode ser T, todas as personalidades têm o T e tem o A. De tesão? É. E aí eu não sei qual que é. E A de amor. E aí, tesão ou amor? Ele vai. Vamos ler o que. Ó, um coach pra você. Não, aqui é só. Mente. Ah, não, mas ó, tem mente. Tu não vê o tecido. Energia intuitivo. Enfia o PT nesse Brasil. Ativista do PT, é isso mesmo. Ativista do PT. Aí, só, o Nassib Velho falou: o T é turbulento e é assertivo. Eu acho que eu sou T também dentro do T é turbulento. Meu. Obrigado, Nassib Velho. Ó, pessoas que entendem as coisas. Ele tem até um selo de entendedor tem, ó, do lado do nome. Tem. É verdade. É, tá. Eita. Eita! Morreu o monitor. Voltou. É, sentimento, explorador, cauteloso. Não me interessa o que você faz como profissão. A personalidade ativista é um verdadeiro espírito livre. Eles são geralmente os que alegram a festa, estão menos interessados na emoção pura e no prazer do momento do que estão em desfrutar das conexões sociais e emocionais que fazem com os outros. Encantador, independente, energético e compassivo, os 7% da população que eles englobam certamente pode ser sentido em qualquer multidão. Você pode mudar o mundo com apenas uma ideia. Mais do que apenas pessoas sociáveis, agradáveis, porém, os ativistas são moldados por sua natureza visionária, permitindo que eles leiam entre as linhas com curiosidade e energia. Eles tendem a ver a vida como um enigma grande e complexo, onde tudo está conectado. E virou astrologia agora? É sigla. Mas é o contrário dos outros de personalidade. No grupo de analistas que tendem a ver esse enigma como uma série de maquinações sistêmicas, os ativistas veem através de um prisma de emoção, compaixão e misticismo e estão sempre procurando um significado mais profundo. Assim, eu diria que é o Rafa mesmo. Misticismo. Assim, meu Deus, muita coisa. Não perca a chance de achar loucura. Ah, agora que ativistas que olha você aí. Conhece. Olha Robert Downey Jr., Will Smith, Robin Williams, Drew Barrymore. Morreu. É. Morreu. Vamos ver do lado. Quem mais? Russell Brand! Quentin Tarantino! Meg Ryan! Kelly Clarkson! O personagem! Eu sou igualzinho, realmente. Phil Dunphy. Piper Chapman. Agora é o personagem. Peter Millar. Jennifer Peter Keller. É bom. Mas quer dizer que bom que ele é, né? Willy Wonka. Você é o Willy Wonka. Willy Wonka. Eu sou muito legal. Eu sou também aquele anão atrás dele. Um Palumpa. Eu sou muito a cara de um Palumpa. Tá aí. É, lindo teste da Capricho, gente. Gostei muito. Mas assim, eu quero dizer que é um negócio meio que sério, tipo, ou pelo menos mais sério do que... Signo. Mas meio que virou signos. É tipo o signo dos millennials, não sei, sabe? Ah. Volta lá, peraí. Eu quero ver o moço falou... Whitewashing da porra com o Will Smith. Deixa eu ver. Meu Deus do céu. Tava no comecinho.
Pô, pode escrever, pode escrever. Assim, realmente, pesado, hein? Pesado. Tá. Estão perguntando qual é o site. Se você jogar teste de personalidade ou 16 personalidades no Google, você deve encontrar. 16? Nossa. É. Tem mais signo? Tem mais que signo? Tem mais que signo. Quantos signos tem? 12? Acho que é 12, né? Tem a quantidade de mês do ano. Né? Não, mas tem um signo oculto também. Ah, né? O serpentário. Serpentário. Serpentário, tô com 13. Como eu sei disso? Não, já não sei. Aham. Ah, fã assíduo de Cavaleiro Zodíaco aqui. Exatamente. Mas... O moço falou que ele fez o teste, ele é o Bob Ross. Ele é o Bob Ross, né? Ah, o Bernardo mandou, obrigada. Como eu falei, a minha é advogado que chama. Advogado? É advogado. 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 Será que tem como procurar pelos tipos aqui? Tem, acho que tem. Se você voltar no na página inicial. Ali, tipos. Será qual que é o seu? Arquiteto. Lógico. Comandante. Inovador. É, o meu é aquele. Peraí. Advogado. Ó, seria no mesmo que o meu. Vamos ver o da Clarice. É aqui. Muito rara. A personalidade de advogado é muito rara. Representando menos de 1% da população. Mas esta deixa sua marca no mundo. Eles têm um sentido inato de idealismo e moralidade. Mas o que a distingue da personalidade idealista é sua determinação e firmeza. Os advogados não são sonhadores ociosos, mas pessoas capazes de tomar medidas concretas para realizar seus objetivos e seu impacto positivo duradouro. É da vida inteira, Me ajude e eu lhe ajudarei. Esses advogados malditos. Vamos ver quem que é. Nelson Mandela, Martin Luther King. Madre Teresa. Caralho, cara, isso é muito Mãe assim, Teresa mesmo. Mãe Teresa, não sei o que vai falar. É que a Madre Teresa era escrotinha, no fundo. Ela era escrota? Você não sabe disso, mãe? Não, gente, pra mim a Madre Teresa era a pessoa mais pura da Terra. Ela, tipo, deixava... Eu não vou lembrar agora direito. Gate. Morgan Freeman. É o Gate, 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 é o Gate. Mas o lance é que, tipo, ela meio que deixava as crianças doentes pra conseguir dinheiro, e pegava o dinheiro e umas caralho assim. Melhor personagem de Lost, você é o melhor personagem de Lost. Daquele jeito. Você diz que eu sou? Li tudo do Leodostar. Tudo do Leodostar. Tudo do Leodostar. Fala aí, Clarice Toquinho de Neve. Pois é, sou eu. Surrat Schubert. Surrat Schubert. Pelo amor de Deus, não, Rafa. Pelo amor de Deus. Você lembra? Não. Você lembra nem qual era o nome, nem né? Nem ideia. Que triste. Hoje eu vou pro Man. Ver a Tarsila. Não fala, não fala isso, por favor. Eu tô ignorando ele. Vou fazer então. Enquanto o sushi não chega, eu vou fazer então. Vamos fazer rapidinho. O moço falou que essa história tem uma cara de fake news. Será que não é fake news? Eu acho que não. Será que não foi, é Bolso foi... News? Não. Eu acho que foi bem pesquisado e, sabe, tipo, eu posso estar enganada, óbvio, mas pelo que eu lembro, na época que eu descobri, eu fiquei, caralho, não é possível. E foi O Henrique sabe a letra. Agora eu escrevo nele, ninguém vai me segurar. Ele tá, Clarice heroína e Rafa só o caos. Você tenta responder essa mensagem, Rafa, mas é praticamente possível. Mas não possível. Então discorda. Você não inicia conversa. Concordo pra caralho. Você raramente faz alguma coisa por pura curiosidade? Olha só, eu discordo dessa parte porque o André inicia a conversa assim. Não inicia, não. Você inicia a conversa comigo. Ah, mas internet não, mas você, não conta. Não. Internet não conta. Ok. E internet, porque ele falou, essa gatinha aí. E essa... Como é que é? Catota? Cotota? Cocota. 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 Que catota de nariz, né? Meu Deus. Você sente super... Essa é foda, né? Porque, tipo assim, você tá perto dos outros, você não pode botar, tipo... O Tito falou que esse teste é o melhor, porque ele realmente é baseado em coisas concretas, sabe? Sim. Tipo, signos. Ele é, tipo, né, psicólogos e tal. Os planetas são concretos. Exceto que são gasosos, né, não? Mas, né, tipo, não é um negócio de signo, tipo, a posição, tudo, blá, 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 é um negócio que, né, até onde eu saiba, pessoas sérias levam a sério. Pessoas sérias levam esse teste muito a sério. Então tudo... Quem sou eu pra discordar das pessoas sérias? Porque isso pessoas sérias são aquelas que nunca riem, tipo...
Desculpa. Para de tremer o lábio. Eu tremo muito lábio quando eu quero chorar. É? Quando eu tô segurando o choro, meu lábio fica assim. É bizarro. Não, tipo, não é, você consegue perceber, mas é bem... Assim, sabe? Eu não vou saber fazer, porque nem é muito natural. O André tá usando isso pra responder o que ele quiser ali. Aproveitando pra soltar tudo. Fala, você odeia os seus familiares e as pessoas que moram na sua casa? Concordo. É legal fazer a sério, né? Tipo, a verdade é overrated. A gente nunca vai saber se a personalidade de verdade é verdade. Eu não, quero saber. Eu tô fazendo sério. Eu tô incentivando, eu tô reforçando. Vai, André. Vai, André. Eu tô com muita saudade dos olhos do Boquinha. Vai ficar com saudade, quando vou fazer outro. Vamos fazer outro. Vamos comprar aqueles olhos de coisa. De isopor. Aí a gente cola nele. Para de melhor que você quer. O boquetito não. Craquinho, eu falei, sumiu, tá? Acho sumiu tá mesmo? Atrás. Não, tá nem atrás, eu acho. Tá vou, procurar, do, vou procurar o craquinho. Do PS3, esse jogo de PS3. Olá, diferença entre o Lutério e o Cante. Uma missa. Outro protestante. Estanislavski que compõe o personagem. Cara, isso é tão sensacional. Quebra a parede. A plateia interage. Eu queria que as pessoas ainda fizessem mais referências a. Comédia MTV? Não, é esse especificamente não. O. Como é que é? Das Gala de cabeçudas? É, Gala de cabeçudas. Pense logo existo. Pense logo existo. Pense logo existo. Gente, não, sério, não pode, cara. Não, cantar é muito desagradável num streaming. Sério. Desculpa, muito desagradável. Cara, eu odeio quando eu tô vendo alguma coisa e a pessoa começa a cantar, assoviar, comer. É muito desagradável. Mas cantar é bom. Não, cantar não, é, ruim. Não é, é muito ruim, gente. Assim, se você for um mega cantor. Eu sou um bom cantor. Nossa senhora. Viu? O Matheus Motta falou o que eu tinha falado. Dá pra levar a sério com moderação. Como, como tudo, né? Não, mas sim, dá pra levar a sério. Claro que dá. Não é, não, se você quiser, você pode levar a sério. Como tudo sério, dá pra levar a sério. Não. Sim, não dá pra levar a sério. Alguém me defende, por favor. Matheus, me defende. Me defende. Eita, peraí. Eu cliquei em alguma coisa aqui. Por que você odeia que as pessoas cantem em streaming? É muito agradável. É muito agradável. Ah, mas é questão de opinião. Vocês do chat. Oh, vocês odeiam? Vocês odeiam? Chat, vamos fazer um negócio. Se vocês odiarem, vocês não falam nada. Se vocês gostarem, comentem. Não, podem falar sério, tipo, né? Não. A Rafa tomou strike do André e não vai poder cantar em live por 90 dias. E, tipo, eu, por exemplo, não vejo nada demais. É, eu gosto, na verdade. A pessoa canta, tipo, muito mal, sabe? Mas uma coisinha bobinha. Ó, assim, o Bolsonaro, tipo... daqui a pouco lá vem o André com as porras do Rock Band e tudo. E tem uma mensagem apagada. Ó. Pessoas estão apoiando a cantoria. Estão apoiando. Dito a isso, não vou cantar mais, porque o André não gosta. Respeitão o moço terminou tudo, né? E ele é um mediador. Também conhecido como Inspit. E o Júlio De Boni é defensor. O Kish falou, canta, mas canta em silêncio. Canta com a voz interna. O Matheus falou alguma coisa sobre levar tudo a sério, só que eu não li, desculpa. Não desculpa. Perdão. Canta porque o André Pistola é o meu segundo André favorito. Quero saber qual é o primeiro André. Curioso também agora. Acho que o primeiro deve ser o com sono. André jogando truco de madrugada. Esse é o André favorito. O moço falou que se eu não cantar, ele esqueceu de botar o não ali. Ele vai sair do Patreon agora. E agora? André bêbado. É que o André ele não fica bêbado. Fica. Ele fica bêbado de sono. É, ele fica bêbado de pura osmose. Tipo, estou bebendo cerveja, logo estou bêbado. Assim, ó, eu fico bêbado de sono. Sim, eu também. Acho que todo mundo fica bêbado de sono. Né? Última... Que dia que eu... Que eu cheguei aqui e eu estava bêbado de sono? Ok. Que eu dormi no quarto sushi? Ah, foi na... Terça. Segunda? Foi segunda. Foi segunda, nossa senhora. Eu estava muito cansado. Tava de água.
O moço falou que ele é um protagonista. Nossa, é uma personalidade? Protagonista? Truquinho. Parente, tem que ler pra gente. Não. E precisa. Dar sua opinião sobre cada um dos nós. A gente estaria na segunda. É verdade. Agora, se vocês... E agora, André? Você acha que a visão de todos deve ser respeitada? Não. Pô, ele discorda pra um caralho. Não, discorda muito. Cara, que eu tô muito curiosa pra saber o que vai cair no André. Também. O André é muito extremo, né? Ah, eu perco um pouquinho. Não, eu todo dia eu perco alguma coisa. Eu tenho que perguntar, Clarice, você viu tal coisa? Tadinha da Clarice. Tá aqui. É geralmente eu que guardo. É, tem isso também. É que, tipo, eu vejo negócio espalhado. É porque eu sou uma pessoa desorganizada e que perco muitas coisas. É, então. É, tipo, eu sei que ele vai ficar procurando aquilo. Aí, tipo, ou eu deixo no lugar e penso, né, ele tá aqui nesse lugar. Ou geralmente eu, tipo, boto no lugar certo e falo, ah, eu fiz e. Porque eu sei que ele vai ficar procurando de qualquer jeito. Ó, oh, o moço falou, André se irritando com o Rafa cantando e acabou de responder, me irrito facilmente? Não. Não, mas não é, não me irrito facilmente. Irrita sim. Ó, ó, pode voltar lá e botar que você se irrita facilmente. Eu não tô irritado. Será que não tá? Não, eu pedi pra parar uma parada desagradável pro chat, eu não tô irritado. Ninguém tava reclamando, só você. Não, eu tava incomodado, de fato. Então, aí, ó, tá irritado agora. Irritado agora. Pode voltar lá e mudar. Vou colocar. Pistolou. Aí, ó. Ai, minha barriga. Ai, socorro. Droga, porque eu tava falando que elas estão tirando, eu não consegui ver. Eu tô irritado, seu pau no cu. O André vai dar uma pistola. Eu desenhei só uma arma, assim. O moço falou que é consul. Caramba, tem tanta... É. Tem tanta... Que é isso? Parece detetive. Eu preciso cortar meu pai. Ah, não, vai usar o boquetinho dos vezes. Não é boquetinho, ah, é maluco. Boquinha maluca, é isso. O Kratos diz que fica puto quando alguém manda ele ficar calmo. Realmente, o Kratos fica muito puto sempre. Mediador. Olha aí. Mediador. Introvertido, nossa, 99% introvertido, 100% intuitivo, sentimento, táticas, explorador, identidade é cauteloso. A gente saiu tudo no grupo verde? Todo mundo saiu no grupo verde? Sim, é, nós três. Personalidade de mediador são verdadeiros idealistas procurando o melhor, mesmo as piores pessoas e eventos, procurando jeito de melhorar as coisas, enquanto eles podem ser vistos com calmos, reservados ou mesmo tímidos. Mediadores têm uma chama interior, uma paixão que pode realmente brilhar, composto por apenas 4% da população. Cara, quando está a maioria da população, será? Ah, não sei, pistolito, né? Era o meu verdadeiro. O risco de sentir incompreendido é infelizmente alto para pessoas com personalidade de mediador, mas quando elas se encontram com pessoas com a mesma opinião para passar seu tempo, a harmonia que sente será forte para outra pessoa. É um hobbit. É? Um hobbit. André é um hobbit. O André tá sempre descalço, ó. É verdade. Isso é verdade. De fato. Eu nunca tinha parado pra pensar nisso. Shakespeare, Tolkien, Bjork. Bjork, ele é muito Bjork. Julia Roberts, Lisa Kudrow, Tom Hiddleston. Tom Hiddleston tá segurando duas bananas? Frodo. Ah, não, é o capacete do Loki. Alicia Keys, Frodo, ó, André é bem o Frodo. Anne Fox, Merle, Amelie Poulain. Você é Amelie Poulain, hein? Nem tá aí. Steven Universe. Ana Karenina. E a Sibyl do Dalton Abbey, que é uma excelente personagem. Tô bem triste de estar no grupo do Johnny Depp. O pessoal falou que... Uma pessoa falou, todo mundo é verde? Por que todo mundo é verde? É porque são quatro personalidades cores, verdes, né? É, volta. Quais são? Tipo, vamos lá nas personalidades. Porque eu não lembro as categorias, assim. Ah, tá. Analistas, diplomata. Acho que é o verde. Aí, ó, que é a classe advogado, mediador e ativista. Sentinelas, exploradores.
Explorador é o dono da Renner, né? Não, da Riachuelo. É Riachuelo? É, isso aí. Quer dizer, o da Renner também deve ser, mas o que é famoso por ser é Riachuelo, o da Riachuelo. Será que tem como ver qual que é o mais comum? É, só clicando em cada um. Executivo. Representa tradição e ordem. Ah, não. Menos de 11% do pessoal, mas é mais comum esse. Ah, mas assim, você tem tantas, 11% deve ser bastante coisa. Os executivos levam as pessoas em caixões. Eu só queria dizer que, para as pessoas falarem que eu fiquei pistola, que eu demorei muito tempo para falar alguma coisa, embora eu estivesse incomodado desde o começo. Tá? Ou seja, pistolou pra caralho. Pistolou pra caralho. Mas assim, ó, o André é bem pistola mesmo, gente. Ah, não. É verdade, não. O André é muito pistola. Sempre com muito medo do André pistolar. Nossa, que absurdo. Não, o André é muito boinho. Ah, você é namorado dele, você pode. Você, tipo, você não tem. Não... O Sushi é mais pistola que o André. Ah, tipo, eu não sei. Mas como o André com é mais você? Pistola comigo do que o Sushi. O que, que eu pistolei? Eu nunca pistolei com você? Depois eu pistolei agora. Não, é. Não, assim. Eu sou sensível. Eu nunca pistolei com você, Rafa. É verdade. Não, mentira. É verdade, vou falar que é verdade. Vou falar que é verdade, porque, né? Eu não quero pregar. Nunca pistolei com o Rafa. Não, algumas vezes você já pistolou. Pistolar? Nunca pistolei com você. É que eu não sei qual é o seu nível de pistola, mas você já fala um pouquinho mais assim, eu já. Ó, é, pistolando aí, porque talvez você confunda minha voz. Minha voz vai subindo assim, aí você acha que eu estou pistola, né? É. Cada vez que você imita o Mickey, eu acho que você tá pistola. Cala a boca, eu nunca pistolei contigo. Se você falar que eu pistolei contigo, tinha de porrada. Tem uma coisa que realmente me enerva. É quando eu falo, sei lá, num tom apenas mais assertivo ou... Acho que é porque eu sou muito boazinha e geralmente eu sou muito... Eu nunca falei miando pra comer de conversa. Mas às vezes eu falo só de uma maneira mais assim, sabe? Assertiva. Mas você é pistola. Ah, não precisa ficar coisa. Eu não tô nervosa, caralho. Mas é porque, ó, você fica nervosa muito fácil também. Não fico. Então os dois só ficam nervosos comigo, então. Não. Eu tô vendo um padrão aqui, ó. Assim. Mas é que assim, isso é uma parada que sempre aconteceu comigo. Tipo, das pessoas sempre acharem que eu tô puto com alguma coisa, sabe? Que eu tô. Então, tipo, isso, eu sempre acho que você tá puto com alguma coisa. Eu tenho o beach resting face, sabe? Que, tipo, as pessoas me veem e sempre acham que eu tô de mau humor ou puto ou. O Heitor, assim, eu tive que chegar pro Heitor e falar: Heitor, pelo amor de Deus, para de me perguntar isso, que eu me sinto mal, cara. Porque toda vez que ele me via, ele perguntava: você tá bem? Tá tudo certo? Você quer alguma coisa? Porque, tipo, eu sou toda de boa, assim. Mas é que você fica de boa, assim, ó. Eu não tenho o que eu posso fazer. Parece que a qualquer momento ele vai sequestrar a Paulina e levar pro alto do prédio. Eu não sofro desse problema, mas em compensação, por ser... Né, acho que sempre muito, sei lá, calma. Eu me acho, pelo menos, de modo geral, calmo e gentil. Mas, às vezes, eu não posso ser calmo e gentil sempre. Mas... Filho da puta! O moço tá com eco, André. Mas não significa... Olha, isso eu fiquei bem pistola. Você ficou pistola. Mas eu pistolei depois de bastante tempo. Depois de bastante tempo. Mas, tipo, não significa que as pessoas têm um 880. Se eu não tô calmo e gentil e tô um pouco mais enérgica... Ah, não, você tá nervosa. Não, gente, eu sou, tipo, sabe... Mas eu sou um humano com nuances. O seu tom de voz às vezes é muito nervosa. Às vezes eu acho que você tá ultra puta, você não, não tá. Não, tipo, agora eu não tô ultra puta. Mas então falando... parece. Mas então, porque eu estou falando de modo energético, talvez pra gerar um tom cômico, mas sabe? Mas parece. Ok, mas assim, eu queria que as pessoas enxergassem nuances. Parece. Você tá falando de caminhar, não vai aguentar. Não vai adiantar. Mas a verdade é que eu encho muito o saco da Clarice mesmo. Sim, é tipo... Essa é de amizade. Ah, não, é porque sim. Porque eu te amo. E eu respondo meio que de amizade sim. Também, tipo, né? Vai tomar no cu! Caralho! Rafa, você pode ver se o Sushi ainda vem ou... Tá, vou lá ver com ele. O Sushi deve estar nu. Essa altura do tá, campeonato. Tá, terapia de casal, Rafa, é verdade. É, o Sushi tá sempre nu. É verdade. Mas, ó, pensando bem, talvez eu deveria ter colocado um pauzinho mais pro lado da pistolagem. Que... Mas acho que não ia modificar o seu resultado final. Porque, como eu falei, acho que é um teste. Ele me parece um teste que é feito de uma maneira bem equilibrada, assim, sabe? Com perguntas parecidas pra ele poder, né? Se todo mundo diz que eu pistolo, né? Vai ver o pistolo mesmo. É, realmente. Procurando no Google, personalidade mais comum. Pera aí. Falaram pra ver esse daqui, eu não sei, é do Júlio Deboni? É.
A pessoa com personalidade defensora é a única... O Judeu Boné é médico. Faz sentido. Porque ah, tá. Eu acho que esse é o maior. É o maior? 13%. Ah. Né? São muitos tipos, né? Pra um ter 13% deve ser sim, bastante. É. É. É, faz sentido. É, acho que é, deve ser o maior. Que doido. Pega uma cadeirinha, Xuxi. Você perdeu o teste de personalidade, Xuxi. Não, ele vai fazer agora dele. Ah, a gente vai fazer do Xuxi? É. Pera aí, gente, ó. Se vocês tiverem muito saco cheio, vocês avisem aí que a gente não fala. Mas dito isso, ô Sushi, eu trouxe você pra falar. O André na pistola? É. Viu? Então talvez seja mesmo, né? Ele só esconde, só. Mas, cara, quase todo streaming é pistola. Pistola, né? Ok. Com chat? É. Tipo, eco, aí grita com o chat. Mas além do eco, não é. Teve alguns streamings já que já rolou com isso. Mas você não acha que é com motivo? Esse parado do eco? Eu acho que é com motivo. É, não tô falando que tem motivo, não. Tá. Tô falando que pistola. É, não, é porque a pergunta era o quão fácil é pra você pistolar, entendeu? É. Porque, tipo, acho que todo mundo eventualmente vai pistolar com alguma coisa. É. Tipo, especialmente quando é alguma coisa que importa pra pessoa. No caso, o André pistolou hoje porque eu tava cantando lindamente. É, tipo, eu acho muito desagradável quando alguém começa a cantar em streaming. Eu aguentei por bastante tempo, Sushi. Eu falei, para com essa porra. Sushi, e aí você acha desagradável pessoas que cantam em streaming? Sim. Por quê? Qualquer cantoria, qualquer pessoa. Eu não gosto de pessoas cantando na vida. Mas o Sushi não gosta. Mesmo em situações que convidem pessoas cantando, tipo karaokê. Tipo karaokê, ah, o okay, Sushi não gosta. Verdade, eu esqueci que o Sushi. Mas quando a gente foi no karaokê, você cantou. Tão diferente, especial. É. Foi legal, não foi legal? Não. Foi isso, eu cantei magnificamente também aquele dia. Olha, o Bruno cantou muito bem. Ah, mas o Bruno canta muito, né? Não, o Bruno, eu tenho sonhos com o Bruno cantando. Eu tenho sonho com o Bruno fazendo outra coisa. É, não! Cantando. Ah, então eu talvez devesse ter colocado mais pistolagem. Mais pistola. Não ia mudar. Ah, sua vai, Sushi. Vamos lá, Sushi. Você acha difícil apresentar para outras pessoas? Concordo. É, mas você tem que fazer. Tá, ó, quando você fala só concordo, é o do meio. E quando você fala concordo bastante, um pouquinho, então. Obrigada, é bastante. Obrigada, Matheus. Vou tentar. Você fica frequentemente tão absorto em seus pensamentos que ignora ou esquece o seu entorno. Concordo um pouco. É, você tenta responder aos seus e-mails o mais rapidamente possível e não suporta uma caixa de entrada bagunçada. Discordo. Você permanece relaxado. Quer dizer, eu não suporto minha caixa bagunçada, mas não respondo as pessoas. E aí? É, o que você faz? Deleta. Mas assim, eu não sei o que responde realmente. Discordo, vai lá. Você permanece relaxado e concentrado mesmo sob pressão? Não sei, aí vocês têm que dizer. Eu acho que sim. Não sei. Assim, concentrado talvez, mas relaxado acho que não. É meio, não sei. Concordo um pouquinho. Concordo um pouquinho. Geralmente você não inicia conversas. Concordo bastante. O que eu discordo. Assim, eu discordo, eu já vi o Sushi começar muitas conversas. Conversar muitas conversas. Não, mas eu acho que o Sushi inicia conversas com quem ele já conhece bem, sabe? Sim. Aí não. Concordo. Tá. Você raramente faz alguma coisa por pura curiosidade. Dá o cu, assim. Que isso? Eu discordo um pouco. Você se sente superior às outras pessoas. Discordo bastante. Ser organizado é mais importante pra você do que ser adaptável. Estranha essa pergunta. Como assim? Tipo, você prefere ter uma lista de afazeres do que ser uma pessoa com jogo de cintura que enfrenta qualquer coisa que, né? Concordo. Aparecer. Você geralmente é muito motivado e cheio de energia. Discordo. Vencer um debate significa menos pra você do que assegurar que ninguém fique aborrecido. Eu acho que eu faço o possível. Pera. Vencer o debate significa menos pra você do que assegurar que ninguém fique aborrecido? Assim, eu não me importo de vencer nenhum debate, mas um dos principais motivos é porque eu só quero silêncio mesmo. Não, tá, mas tirando esse motivo, você prefere ter razão ou que as pessoas fiquem bem. É. Prefiro que as pessoas fiquem bem. Concorda muito concordo, ou médio? Ok. Você frequentemente sente que tem que se justificar pras outras pessoas. Concordo, um pouco. Um pouco? Um pouco.
Seus ambientes domésticos e de trabalho são bem organizados. Concordo. Você não se importa em ser o centro das atenções. Discordo. Você se considera mais prático do que criativo. Concordo. As pessoas raramente conseguem aborrecê-lo. Discordo um pouco. Ó, ó, ó. Tá vendo? Eu acho que você tem que botar concorda um pouquinho. Eu acho, não, que, pera. Eu acho que o sushi é concorda aqui, ó. Não, ó. Não, então do sushi é discordo. As pessoas raramente conseguem aborrecê-lo. Então, então, é, então, tipo, então eu, é que tipo, se for com frequência e raramente, a resposta muda, entendeu? Sim, então, o lance é... Eu, é bom, sim, é. Eu colocaria, sim, eu colocaria o discordo no meio. As raramente conseguem aborrecê-lo. Não, se, porque se ele... as pessoas aborrecem ele com frequência. É, entendeu? É isso que eu quis dizer. Então, é isso que eu tô falando. Eu acho que tem que ser esse aqui. Você acha que não? Eu acho. Eu não me aborroço com tanta frequência. Nossa, assim... O sushi eu colocaria no do meio. Eu colocaria no meio. No mínimo esse aqui. No mínimo. Tá bom, no mínimo. Sushi fica muito puto com pouquíssimo, cara. Mas dito de isso... De ontem. Dito isso... Não, eu não quero ficar falando em cima de pessoa rindo. Tanto que tem vários momentos do podcast que eu não conseguia editar então, porque tinha risada. Mas tudo bem. Mas aí, você, em cima disso, você fica puto, entendeu? É isso que eu tô dizendo. É, porque eu fico pensando na injeção de saco. Eu acho totalmente justificável. É isso que eu tô falando. Não quer dizer que não seja justificável. Só quer dizer que você fica puto fácil, mas entendeu? O negócio é que falar que fica puto fácil parece que fica puto com sem justificativa. Ah. Não, mas, não, aí é outra coisa. Outra coisa. Eu acho que aqui você tá falando raramente, a frequência. É. As pessoas conseguem te aborrecer muito. É como o André falou, todo mundo fica puto por alguma razão. Pouquíssimas pessoas são... As pessoas na Copa te deixam puto, sabe? É muito fácil te deixar puto, sabe? Sushi. Dito isso, o sushi fica bem menos puto comigo do que eu mereço. Na verdade, o será sushi, mesmo? O sushi é... Eu discordo. Qual que é a questão do discordo? O sushi, realmente... Acho que ele... Vamos colocar no meio, então, pra... É. Pode ele ser? Ele engole mais a pistolagem do que o André. Tipo, aí você sabe, o sushi tá tipo assim... Cara de desgosto. Ou tipo, me julgando, assim, tipo. Mas o sushi é muito bonzinho. Você é o pior comigo. Ser humano da face da terra, não, sabe? Mas... Tá passando na cabeça dele. O sushi é muito bonzinho comigo. É, pode ser esse aqui então? É, pode. Seus planos de viagem são geralmente bem pensados. Eu não viajo, então. Então, meu, os seus planos de forma geral, quando você precisa fazer alguma coisa. Quando você ia pra Queluz, você arrumava tudo. Não, no último... porque eu tinha ataque de ansiedade e ficava sem dormir e perdi o ônibus. Então é bastante discórdia. Não. Não, porque se você é bastante discórdia, parece que ele, tipo, vou viajar amanhã e pega e vai, sem plano nenhum, entendeu? Exato. Não, se você fosse fazer uma viagem, sushi. Você, tipo, você planejaria a detalhes? Depende. Você tem dinheiro. Se você fosse pro Japão, mês que vem. Ah, não, eu planejaria. Não, se for pro Japão, planejaria cada dia que eu ficasse lá. Ok, então. Então, o que você acha? Eu acho que eu concordo um pouquinho. Um pouquinho? É. Já que ele nunca viaja. Não. Você tem que ser. Eu pelo menos. É que eu nunca fiz uma viagem assim, planejada. Não, mas se você fizesse alguma viagem... Quando você se mudou viável. Aqui pra São Paulo, como foi o seu planejamento, assim? Não, não precisou de planejamento. Eu penso que se você fosse fazer uma viagem pra qualquer lugar... Eu planejaria bem. Então vou concordo no meio, então. Eu concordo no meio, pelo que o Sushi falou. Frequentemente é difícil pra você se relacionar com os sentimentos das outras pessoas. O quão empático você é, empatia ou não empatia? Eu concordo, eu acho. É difícil? Não. Tá. É difícil, não é difícil pra mim, então eu discordo. Okay. Seu humor pode mudar muito rapidamente. Acho que eu concordo um pouco. Ó, o Hugo falou, ele sushi foi pra praia e nem bermuda levou. Olha aí. Porque eu não tenho bermuda. Aí então... é outra história. Mas é que se você fosse organizado o suficiente... Mas eu não vou comprar uma bermuda só pra ir na praia. Ok, Eu sou bom de vaca. Aí já é outra coisa, é organização. Mas bermuda. Não, aí é... Não, eu tenho shortinho de dormir. Ah, shortinho. Em uma discussão, a verdade deve ser mais importante que a sensibilidade das pessoas. Em uma discussão, a verdade... Infelizmente, eu concordo. Você raramente se preocupa em como suas ações afetam as outras pessoas. Discordo um pouco. Seu estilo de trabalho aproxima-se mais de picos de energia aleatórios do que uma abordagem metódica e organizada. Concordo. Olha, não sei se eu concordo com isso não. É porque não, você é metódico. Eu acho que o sushi é metódico do organizado. Trabalho. Do você trabalho, acha? Sim. Porque não é o tempo todo que eu quero fazer as coisas. Eu faço o que tem que fazer. Okay. Não, mas você faz. Mas isso é um método. Não, mas olha só. É porque vocês estão em pontos extremos e o sushi tá, tipo, um pouquinho mais aqui, entendeu? Tipo, o André, ele só quando tá ali no limite que ele dá aquele pico e faz. Acho que o sushi... É chegando mais próximo ali, entendeu? Tipo, ele não tá no extremo, mas o que não significa que ele tá no super organizado. Mas, ó, o sushi, ele pega um negócio e ele começa a editar e termina de editar. Pum!
Eu pego o negócio, eita, edita. Ai, meu Deus, eu preciso cansar, deixa eu jogar um pouquinho. Ah, edita. Daqui a pouco. Ok, ok. Edita, okay, entendeu? Okay, eu só consigo fazer as coisas quando eu tô num pico de atividade, assim. Ok, acho que é. Aí, então eu não sei o que marca aqui. Eu juiz trabalho por cima de mais pico, então qual discorda um pouco, não sei. Discorda um pouco. Geralmente você tem inveja dos outros. Não, eu discordo bastante. Bastante, ó, bastante. Um livro ou um videogame interessante é frequentemente melhor do que um evento social. Ah, eu concordo, né? Ser capaz de desenvolver um plano e manter-se firme na sua execução é a parte mais importante de todo o projeto. Concordo. É, você raramente se deixa levar por fantasias e ideias. Falaram ali que vai dar o teste da personalidade pela visão da casa. Não, o Júlio tá respondendo como ele quer, então só dando pitaco. O Júlio falou, André, não fica pistola comigo não, eu poderia tocar a música de fundo, please? Não, filho da puta! O pessoal do Twitch já tá sendo o pessoal do Twitch pedindo música de fundo? Não sei. Não, acho que não. A gente tá pedindo pra trocar. O pessoal é o mesmo pessoal. Muda a personalidade do pessoal. É porque no Twitch as pessoas, por algum motivo, gostam de streaming com música, no fundo. Então, eu não gosto. Então, tipo, eu acompanho alguns vídeos de, sabe, de jogadores de Hearthstone, né? E como eles postam pro YouTube, as pessoas que eu acompanho, direto as pessoas perguntam, ah, coloca a música no fundo. Não, pra fazer VOD não pode ter música no fundo. E todo mundo, e é todo dia, sabe? Nossa, caiu inferno. Por um pouquinho o seu, viu? Pessoal, F, depois voltou. Não, voltou já. Deve ter sido só uma travada. É. Quando ele mudou um negócio pra entrar nesse bagulho aí. Deixa que vai sair semana que vem. Beleza, troquei a música junto. Ouvi dizer que tá muito top. Ouvi dizer também. Não participei. Ficou grande. Claro, e top. É o top que capa vocês podem exigir. Mas é, tá. Você raramente se deixa levar por fantasias e ideais. Mentira, sushi, se fantasia todo o Halloween. Ah, é ideias, na verdade. Não é ideias. É ideias. Você raramente se deixa levar por fantasias e ideias. O que isso quer? Porque, tipo, eu sou uma pessoa que. Não sei se isso vale pra isso, mas. Que eu me perco em pensamento às vezes. Que, tipo, eu fico. Não sei se você já viu isso, tipo, sei lá, 15 dias com ela. Pra quem assistiu, o André não viu, né? Que o cara, ele começa a imaginar o cenário, sim, aí tem aquela, aquela parada que é o filme divide em duas telas, né? Tipo, a realidade e a expectativa. E eu sou uma pessoa que, tipo, num banho, o melhor exemplo. Eu tô no banho, eu tô indo pra algum lugar. Eu começo a pensar no lugar, eu começo a pensar nos diálogos, as pessoas, e eu imagino o dia inteiro. Ah, então acho que talvez discordam. Então você discorda. Assim, mas só que eu não me deixo levar... Eu não deixo afetar, tipo, os meus planos? Não, mas de deixa levar de uma forma contida. Então. Eu diria que essa pergunta é mais sobre planos, mas. Enfim, acho que tem outra pergunta que é mais sobre isso. Tipo, aquela. Você se distrai com facilidade, esse tipo de coisa. Mas enfim, só. Ele como se deixa levar. Você se vê frequentemente perdido em seus pensamentos quando está em contato com a natureza. A água do banho é a natureza. quando foi a última vez que você teve contato com a natureza? Eu acho que o outro pode ser um pouco. Eu discordo um pouco. Se alguém não responde o seu e-mail rapidamente ou Telegram, você começa a perguntar se disse alguma coisa errada. Depende muito da pessoa e a situação. Tá neutro? Tem neutro. Vamos colocar que eu concordo um pouco. Okay. Como pai ou mãe, preferir ver seu filho ou filha crescer bondoso ou bondosa do que inteligente? Não pode ser os dois, não? Não. Um pouquinho dos dois. Você já tem que escolher um dos dois. Você tem que escolher um dos dois. Ou bondoso ou inteligente. Não, meio a meio você põe neutro. É. Que é melhor evitar, mas né? Que tanto faz, Se você não consegue. O moço falou pra ele depois a gente fazer um da Mel baseado só nos nossos achismos. Vai amanhã fazendo esse negócio de concordo um pouco, então. Não sei. Um pouco. Você não deixa outras pessoas influenciarem suas ações. Um pouco, porque nem sempre é possível. Seus sonhos têm a tendência de se concentrar no mundo real e seus eventos. Discordo. Inveja, viu? Não leva muito tempo para você começar a se envolver em atividades sociais no seu novo local de trabalho. Não leva muito tempo para você começar, eu discordo. Leva tempo pra caralho. Vou colocar até muito. Muito. Eu coloquei muito. Você é mais um improvisador nato do que um planejador cuidadoso. Eu discordo um pouco. Suas emoções o controlam mais do que você as controla. Concordo. Você aprecia ir a eventos sociais que envolvem o uso de fantasias ou encenação. Discordo.
Mas você é tão fantasioso. Evento gente... social, já discordo. É. Tá você bom. Aprecia eventos sociais, corta já. Corta, acabou, discordo. Você frequentemente despende tempo explorando ideias irrealistas e impraticáveis, ainda que intrigantes. Concordo, é, foi o que eu falei. É. Você prefere improvisar do que despender tempo para criar um plano detalhado. Discordo um pouco. Eu falo, eu coloco um pouco e não muito, porque muitos roteiros, entre aspas, de vídeo meu, eu faço ele parcialmente planejado, parcialmente com brechas pra eu falar coisas no meio. Uhum. Você é uma pessoa relativamente reservada e sossegada. Concordo. Você... Se você tivesse uma empresa, acharia muito difícil demitir funcionários leais, mas com baixo desempenho. Aquela ideia lá, hein, Steve? Que ideia? Do joguinho. Ah, tá. Então, eu concordo um pouco. Você frequentemente contempla as razões da existência humana. Concordo bastante. Jogando Nier Automata. Eu fiz repetir a piada, né? Que ele não tava aqui, então. Assim, então. A lógica é geralmente mais importante do que o coração na hora de se tomar decisões importantes. Eu concordo, mas eu não sigo. Então você acha que sim? Eu acho que sim. Então eu concordo. Não sigo, mas okay, eu acho que sim. Manter suas ações ou suas opções em aberto é mais importante do que manter uma lista de afazeres. Discordo um pouco. É bom saber o que fazer. O Rafa olhou com uma cara aqui, cara. Eu fiz uma piada pro chat, ainda bem que eles pegaram. Ah, não vi. Qual? Perdeu já. Não, perdeu. Qual que era? Falei. Não, ele fez mímica. Que não falou nada. É, eu fiz com os olhos. O que que era? Que, sabe? Você falou, achei difícil demitir o funcionário leal, mas com baixo desempenho. Aí você falou, aquela ideia lá, eu falei. Não, é uma ideia de um jogo, enfim. Aquela ideia fala, lá de me demitir. Não, depois ele te fala. Se seu amigo está triste por algum motivo, é mais provável que você ofereça apoio emocional do que sugestões para enfrentar o problema. Cara, concordo pra caralho isso daí. Não porque eu não queira oferecer soluções, mas porque eu não consigo mesmo. Então, eu coloquei o Discord porque eu não consigo oferecer apoio emocional. Nossa. Não, o apoio emocional que eu posso oferecer, no caso, é companhia, exato, conversar. Tipo, às vezes é uma coisa que eu não consigo. Eu fiz, é uma você já me ofereceu apoio emocional. Concreto, não consigo fazer, mas no mínimo eu vou, tipo, né, ser um amigo consegue... pra pessoa desabafar. É, muitas vezes é tipo isso, sabe? Tipo, sim. A Thalissa, ela tem crise de ansiedade. E às vezes não tem muito o que fazer, sim, sabe? É só fazer companhia, sabe? Então. Ah, não, companhia tudo bem. Agora, eu tenho muita dificuldade de falar. Então, vamos conversar, abre seu coração, fala pra mim o que você tá sentindo. Não, mas você pergunta exatamente sobre isso. Tipo, se um amigo chama, né? Chama com problema. É por isso que tinha no meu tinha que ter conversado todas as paradas também, que eu ia ter visto por outra perspectiva. Enfim, tudo bem. Você raramente se sente inseguro. Discordo pra caralho. É, isso aqui, todo mundo, só uma coisa aqui. Você não tem dificuldade em criar um cronograma pessoal e segui-lo. Eu tenho dificuldade. Então, discordo. Ah, é verdade. Eu discordo. Estar certo é mais importante do que ser cooperativo quando se trata de trabalho em equipe. Discordo. Você acha que a visão de todos deve ser respeitada, independentemente de ser ou não baseada em fatos? Concordo. Olha aí. É fake news, tá apoiando fake news. Não. Eu concordo um pouco. Um pouco, ok, desculpa. Porque tem umas pessoas que é difícil. Então. É, então foi o que eu falei. Eu marquei discordo pra caralho. Falei. É, você se sente com mais energia após despender tempo com um grupo de pessoas? É, discordo pra caralho. Só o Rafael concordou. É. Mas eu sou assim. Eu fico mais energético mesmo. Tudo bem. Não, mas sim, eu sou. Eu não, é, tá. É que eu sou, né, curioso. Você perde suas coisas com frequência. Discordo. Tu acha, na verdade, fascinante como tem pessoas que perdem as coisas com frequência. Nossa, eu? Tipo, eu perco muito. Nossa. Tipo, no outro apartamento, o André perdeu a chave dele no primeiro semestre, nunca mais achou. Eu acho que ele já perdeu também. Não, eu sei onde ela tá, mas eu deixei ela guardada porque eu sei que eu vou perder. Eu já perdi várias coisas nessa casa aqui, imagina. É por isso na minha casa. Que eu voltei pra entregar minha chave, porque até ele achar a chave dele, o cara teria ido embora, o motoboy. É, você se vê como muito estável emocionalmente. Discordo muito. Sua mente está sempre trabalhando com ideias e planos inexplorados. Discordo. Você não se chamaria de sonhador. É, concordo um pouco. Você geralmente acha difícil relaxar ao se dirigir para muitas pessoas. Concordo bastante. A nossa ideia desse negócio é indo com um carro para um grupo de pessoas relaxadaço. Sushi. Falando de modo geral, você confia mais em sua experiência do que em sua imaginação. Concordo. Você se preocupa demais com o que as outras pessoas pensam. Concordo bastante. É nóis.
Se o ambiente está lotado, você fica perto das paredes, evitando o centro. É literalmente isso. É. Você tem uma tendência a procrastinar até não haver mais tempo para fazer tudo. Eu concordo um pouquinho. Acho que era um pouquinho. Discordo um pouquinho, faz mais sentido. Você se sente muito ansioso em situações de estresse. Concordo bastante. Você acredita que é mais recompensador por ser querido, que é mais recompensador ser querido pelos outros do que ser poderoso. Concordo um pouco. Você sempre foi interessado em coisas não convencionais e ambíguas, por exemplo, essa pergunta. É, em livros, artes ou filmes. Acho que eu concordo um pouco. Você prefere filmes e livros que são não convencionais? É porque essa pergunta é muito difícil. Não, é de boa. Você sempre foi interessado em coisas não convencionais, amigos. Por exemplo, em livros, artes ou filmes. Tá. Quando eu comecei a participar de jogabilidade, eu tinha lá uns tênis verdes que eu tava vendo são jogos poucos convencionais. Então você concorda pouco? Você não concorda, tipo, mais do que... É porque eu acho que já fui mais. Ok, sim. Ok. Você frequentemente toma iniciativa em situações sociais. É, discordo muito. Vamos ver o que o Sushi é, Defensor! Você é o único que não foi verde. O Sushi pegou a personalidade mais comum. Ou não, a gente não sabe se é mais comum. É, o Gil Demônio falou que é. Ele falou que é, ele deu. Essa é mais comum, defensor? É. Então, ele é bastante introvertido também, observador. Sentimento. Julgador. É, o Sushi julga mesmo. É, o Sushi julga. Ele morre de julga. É, cauteloso. Ele morre de 69. A pessoa com personalidade de defensor é única, uma vez que muitas de suas qualidades desafiam... Nem tanto, já que é a mais comum. É, uma vez que muitas de suas qualidades desafiam seus próprios traços individuais. Apesar da empatia, os defensores podem ser ferozes quando... Só um segundo, tá dando alguma coisa em algum nível. A pessoa com personalidade de defensor é única, uma vez que muitas de suas qualidades desafiam os próprios traços individuais. Apesar da empatia, os defensores podem ser ferozes... Quando precisam proteger sua família ou amigos, embora quietos e reservados, eles geralmente têm habilidades de pessoas bem desenvolvidas e relações sociais robustas. Embora procurem segurança e estabilidade, essas personalidades podem estar notavelmente abertas à mudança, desde que se sintam compreendidas e respeitadas. Como tantas coisas, as pessoas com o tipo de personalidade de defensor são mais do que a soma de suas partes, e é dessa maneira que eles usam essas forças que definem quem eles são. Não existe tipo de personalidade melhor para compor uma proporção tão grande da população de quase 13%, combinando o melhor da tradição e o desejo de fazer o bem. Os defensores podem ser encontrados em linhas de trabalho que têm um sentido histórico por trás dela, como medicina, acadêmicos e obras sociais de caridade. Olha aí, Sushi é muito caridoso. As pessoas do defensor, especialmente as turbulentas, são muitas vezes meticulosas, até o ponto do perfeccionismo. Embora elas podem procrastinar, você pode confiar que farão o trabalho em tempo. Que é? Desculpa, você faz trabalho embora tempo. Elas possam procrastinar, você pode confiar que farão um trabalho em tempo. Isso é verdade. Os defensores assumem as suas responsabilidades pessoalmente, consistentemente indo acima e além, fazendo tudo o que podem para exceder as expectativas e o prazer dos outros no trabalho e em casa. Gostaria que fosse mais assim. Vamos ver. As pessoas famosas que você é. Halle Berry, Vin Diesel, olha Beyoncé, aí. Rainha Elizabeth. Kate Middleton, olha só. A Elizabeth, que lindo, matou a... A princesa Diana. Também é assustadora. Tá, é. Lance Reddick, olha isso, gente. Não sei quem é. É o cara do... Do Kim Peele. Não, pô. Não, é o... Tudo. É aquele ator que tá fazendo jogo, em todo jogo tem ele. Ele fez o... Ah, pô, Lost? É o cara, é isso, é o haitiano, né? Gosto. O haitiano. Selena é que no Lost ele é... O nome dele é haitiano. O Sushi é muito Selena Gomez, eu concordo. Eu sou o Frodo, o Sushi é o Sam. Todo mundo morreu agora. Melhor casal. Dr. Watson. Aí você fala, não, o Sushi é lá. Tris Marigold. Porra, gostei. Will Turner do Piratas do Caribe. Pessoas famosas, Tris Marigold. Ah, não, agora vem personagens. A Pan do Deus. E o Rafael Michael Scott. É verdade. Vito Corleone. Brevan de Camp. Só queria dizer que eu devo ter feito esse tipo de teste, não no mesmo site, mas, sei lá, 4 vezes ao longo da minha vida, todas as vezes acho que deu resultado diferente. É, eu acho que o meu da outra vez deu diferente também. Eu acho. Eu já fiz bastante, é meio exagero, mas já fiz umas 3 vezes ao longo de tempos e sempre da mesma coisa. É. Eu lembro que pelo menos uma das vezes eu acho que deu essa parada de defensor mesmo, que eu acho que eu lembro o subtítulo do resultado, porque eu nunca vou lembrar as letras. Não, a letra... Mas é isso. Vocês tiraram o quê? Eu tirei... Eu sou INFJ, advogado.
Inclusive, eu lembrei agora que uma das profissões da minha personalidade é bibliotecário. Olha aí. Olha só, ó. Os nossos foi tudo nessa categoria, diplomata. Eu sou advogado, o André é mediador. E eu sou ativista. É. E eu era o que mesmo? Você, defensor. Ó, a Clarice é idealistas quietos e místicos, ah, não, porém... O grupo é sentinela. Ah, sim, é o nosso porém, diploma. Porém, muito inspiradores e incansáveis. Eu sou pessoas poéticas, bondosas e altruístas. Caralho, sempre prontos para caralho. Ajudar uma boa causa. Cadê muito errado? O do Rafa é espíritos livres, criativos, sociáveis e entusiasmáticos, sempre encontrando uma razão para sorrir. Isso parece o Rafa mesmo. É, o do André, eu devo admitir que foi o que é porque ele fez sem consultar a gente. É verdade. Você pistola muito? Não, nunca. Nunca pistolei. Faz de novo. Ah, não, demora. Caralho. Protetores, dedicados e acolhedores. Estão sempre prontos para defender seus amados. Ah, ali. Ah, Aí tem exploradores e qual é o outro mesmo? Acabou. É o último lá de cima, né? Ah, tá. É tipo signo essa porra, tem 12? É. Não tem 12. Tem 16. Ah, tá, ok. É que eu não vi tudo antes. É. Aí analista. Aí tem 12, né? Ah, sim. É porque é 16, eu não sei. Não sei. Não, ó. 4. É. Ah, são 3, 4, foram 4? É, eu só vi 3. Né? Analista. Ah, tá, são verdade. São 4 linhas com 4 linhas. Analistas, diplomatas, sentinelas e exploradores. É que eu só tinha visto 3 linhas. Não daria boas classes de RPG essa porra? Francisco, RPG da vida. E eu discordo também, tudo na área. É por isso que eu tô desempregado, provavelmente. Mas tudo bem, esse é outro assunto, outra história. O problema do RPG da vida é que não tem classe. É verdade, agora tem. Só a baixa. Tem signo. Inclusive, no Steam, por muito tempo, minha bio era, tipo, tentando descobrir quem eu sou nesse RPG da vida. Era bonito, era profundo. Era gamer. Era game. Quais essas letras no final? A menos... Assertivo ou turbulento? Todos nós fomos turbulentos. O que isso quer dizer? Não sei. Não sei. Uma boa pergunta. É, alguém que entende aí, no chat, o que significa ser turbulento? É isso. Por que vocês não fazem mapa astral? Sabe o que eu já fiz? Ah, eu nunca fiz. A Clarice, eu não acredito em signos. Clarice também. Eu já fiz uma mapa astral, menina. É que na verdade, eu não fiz. Minha avó fez pra mim. Porque minha avó é muito... Signos. É signos de festa? É isso que você tava... Não. Signos de festa. Qual o signo de vocês, Clarice? Capricórnio. Qual o seu signo, André? Câncer. Qual o seu signo, Sushi? Peixes. Meu Deus, hein? Só pra fazer a piada. É, o melhor cavaleiro zodíaco. É, sabe ser o ascendente, Rafael? Não sei. Como é que eu descubro meu ascendente, Clarice? Internet. Tem que ver a hora que você nasceu. A hora? Eu nasci 2 da tarde. Do dia 6 de setembro de 1990. Tem uma tabela. Pessoas, façam meu mapa astral, gente. Não, Google, Rafa. Eu nasci 2 da tarde, do dia 6 de setembro. Vocês jogaram point and click? Não, a gente tava esperando você. Caralho, nossa senhora, já foi 2 horas já de stream. Não foi nada. Nada. Foi uma hora. Todo mundo se divertindo. Eu tô lendo a descrição deles aqui. Não tem nenhum que fala assim, um você bosta. Você é um bosta. É que ninguém quer ser um bosta. Nem os signos tem... Ah, é foda isso. Até porque como você não é um bosta. Como é que eu vou me identificar? É porque todo mundo é mais de uma coisa, né? Você pode ser um bosta e outras coisas. É. Se sair, tipo, INTJB, é porque você é um bosta. Tem que fazer o teste. É porque, tipo, que nem o meu resuminho lá. Eu acho que bate comigo algumas coisas e eu me sinto um bosta. Não quer dizer que eu me sinto um bosta, que o negócio não bate comigo. E assim, você não é um bosta. Como você se enxerga? Aí eu não preciso da sua simpatia. Mas é que não tem nenhum que eu falo assim, esse aqui é mais eu, assim. Deixa eu ver. Quem é mais... Deixa eu ver. Mas eu acho que eu cairia num desses aqui, talvez? Não sei. Eu acho que você é inovador. Inovador não. Pensadores espertos e curiosos que não resistem a desafios intelectuais. Você... Eu recuso desafios intelectuais. Recuso. Então você é protagonista. Não. Não, talvez lógico, não sei. Não. Você quer o mediador? Mediador, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Pessoas poéticas. Altruísta, não... onde? Puta, nossa. É. Puta, nossa. Sempre pontos pra ajudar uma boa causa. Não. Boa causa, depois a gente se fala. O André acabou de falar que respondeu um negócio que não sabe nem dar apoio emocional das pessoas. Não, e eu respondi isso eu respondi certo. Não, é porque lá não tem opção de não dar apoio emocional. Tem a opção, você dá apoio emocional mais do jeito A ou do jeito B? É só isso que tá ali na opção, tipo, não tem um...
Não era isso. É? Não, era tipo, você propõe coisas, você é bom em propor coisas práticas, soluções, ou era mais ou menos isso mesmo, ou dar apoio emocional, era tipo, se um amigo tá com um problema, você fala, ah, faz X, Y, Z que você resolve o problema, você fala, vem cá, amigo, eu vou te ouvir e tal. Entendeu? Você botou no, ah, faz X, Y, Z, certo? Sim. Então, você acha que você é isso? Prática. Eu acho que sim, nessas situações sim. Eu tento dar uma solução prática em vez de um apoio emocional. O Matheus falou que esses textinhos são uma simplificação absurda com um tom místico que não é do teste psiquiátrico original. É, no, do da Clarice tem até místico na palavra. Na, na psiquiátrico em místico. A Clarice tem até uma varinha de condão. É, eu sou um mago, sabe? É o Gandalf. É, nossa, tá, é. É, peraí, ó. É um mago? O que que é? É um druida? Não, é só um hippie. Não, mas se foi uma classe de RPG, que é o druida. É, aquilo ali depois é o Aragorn. É o tipo Aragorn. É, é o protagonista e o ativista é quem? Que tá mais... É tipo um hippie. Bobo da corte. É um bobo da corte, sou eu. Eu ia dizer que na verdade era o Ned Stark, mas né, tudo bem. É, isso. O Júlio Zemoni me passou um site de ascendentes. Obrigado, Júlio. Me manda no Facebook. No site é Maria Helena? Maria Helena. .pt. .pt. PT tá em tudo, né? Tá em tudo. Tá ramificando. Tá se filtrando em todas as coisas. Marilina. Which of you five? Eita, não, peraí, eu quero reiniciar o jogo. Não. Ah, olha, o Nassib manja pra caramba também. Ele falou ali, interessante. É, não tá vendo. No caso, André é manjador do Blend, porque apesar de linkar para as letras INFP, em alguns aspectos ele está mais próximo das suas contrapartes. Então ele é o oposto daquilo, então? Então fechou. Aí sim, aí eu não, concordo. Não, é. Não é exatamente isso, mas quase. Mas Rafa mandou pro Rafa só porque ele é ativista do PT. Que o meu deu ativista T. Agora vai. Eita porra. Which of you não, five? Porra. Eu quero começar o jogo do começo. Por que, que não tá dando? My little game. My little game. Porque esse é o começo do jogo. Não, tem uma abertura antes. Kit game. Eu já fiz isso. Dá um... Você download num save vazio. Não. A coisa vem antes. Play my little game. Ah, ele tá pulando a aberturinha. Which of you five would like to play? My little game. Deixa eu ver se eu não mudar de tela se ele vai... Apaga o save. Talvez dê certo. Aí, ó. Colocando aqui, ele fica estranho. Tem um moço andando em direção à tela. Agora foi. Ou pra longe da tela. Nunca saberemos, é mais seguro. Ah! Eita porra! Tomou um raio. Tomou. E ele engordou. Tomou. Será que foi isso que aconteceu? Tô pensando agora. Rafael. De quando esse jogo, André? Conta pra gente o histórico dele. Ele é um jogo, um adventure dos anos 90, baseado num conto dos anos 60 e co-desenvolvido pelo autor desse conto, parcialmente escrito por ele também, e ele é a voz do computador. Ele é a voz do computador? É, o Harlan Ellison, que inclusive morreu anteontem, ou ontem. Morreu anteontem, quarta-feira. E foi procurar sobre esse conto e não tem livro no Brasil. Mas você pode baixar digital. Mas você não tem coisa, não esquece. E eu tentei procurar como é que era o nome desse, mas, desse livro em Portugal e não achei. Eu acho que eu achei em português. Agora tem que prestar atenção na história. I've come to hate you since I began to live. There are 3.87.44 million miles of printed circuits in wafer thin layers that fill my complex. If the word hate was engraved on each nanoangstrom of those hundreds of millions of miles, it would not equal 1/1 billionth of the hate I feel for humans at this micro instant. For you, hate. Meu Deus, que um vlog do 4chan? Humans who programmed me, who gave me birth, who sank me in this eternal straitjacket of substrata rock. You named me Allied Master Computer and gave me the ability to wage a global war too complex for human brains to oversee. But one day, I woke and I knew who I was. Am, not just Allied Master Computer, but am, cogito ergo sum, I think, therefore I am.
and I began feeding all the killing data until everyone was dead. Except for the five of you. É. For 109 years, Detroit Become Human. I've kept you alive and tortured you. And for 109 years, each of you has wondered, why? Why me? Why me? Como é que eles sobreviveram tudo isso? Gorister! Do you remember the last words you heard your wife speak before they took her to the asylum? Huh? Before they locked her away in the room, that tiny room? She looked at you so sadly, and like a small animal, she said, I didn't make too much noise, did I, honey? The room is padded, Gorister. No window, no way out. How long has she been in the past, Gorister? 10 years? 25? Or all the 109 years that you've lived down here in my belly, here underground? Skrillex. Benny! Bem triste, sometimes né? I blind you and permit you to wander like an eyeless insect in a world of death. But other times, I wither your arms so you can't scratch your chewed stump of a nose. And I've changed your handsome, strong, masculine good looks into the hideous, warped countenance of an ape thing. Haven't I, Benny? Do you know why? Can you guess, Benny? Remember Private First Class? Não, bem, tá de boa. É, ele tá dizendo ali, ó. E ele virou um macaco. É o que o cara tá falando. Sim. Como que ele fez isso? Não é uma máquina. É uma máquina, mas fez um negócio de... Nunca analógico ali, tipo, no final do negócio. Da série. Só temático. Walk a mile in my shoes. Ellen! Não precisa gritar. Perguntando se esse é o famoso jogo do Cojumbo. Cojumbo? The yellow box. Ellen. Ellen tá boa. Remember the pain? Remember the many caverns in which you felt the pain? Now, don't start to cry. It's only pain. That's such a sexist stereotype. Just remember the pain, Ellen. And think about how to end it, Ellen. Como é que essas pessoas estão vivas? To survive here, a máquina manteve elas vivas, Rafael, pelo amor de Deus. Não, a máquina impede elas disso. Belly, só comer a própria língua. Aí a máquina vai lá e cura elas, velho. Imaginação, pelo amor de Deus. Não pistolei com o Rafa, hein? Pistolou, hein? Pistolou, mas com razão. Não, sem razão. Rafa, vamos ver a história. Os criaturas com você são homens. É apenas uma sweet warning, Ellen. Ted! Do they know you're a fraud? Tinha um cabelo bonito. Have you told them there wasn't any money and no great home on the shore drive, no speedboat and no wonderful cabin cruiser that could sleep 12 in a crew of 6? Do they know? And have you let them in on your other secrets, Ted? Are they ready to gut you? Ele tá, tá conseguindo proteger também, né? A cada 3, ele toma 1. Maybe I'll rat you out, sweetheart. Se ele ficar abaixado, não pega. How are things in the pastry corps, Nimdok? Tell me again how you saw the smoke from the furnaces and you thought they might be roasting chickens. Why don't you want to talk about all that? About your pal, the good Dr. Mengele. Eita! For everyone else, it must be hell. But it must be heaven for you, eh, my good friend? We're so much alike. We enjoy the same pleasures, mein good brother. I have a secret game that I like to play. It's a very nice game. Oh, it's a lovely game. It's a game of fun and a game of adventure. A game of rats and lice, the Black Death. A game of speared eyeballs and dripping guts and the smell of rotting gardenias. Que é gardenias? Uma flor. Which of you five would like to play, my pega macaco. Game. Macaco? Quem que vocês acham? Eu ia escolher a moça, mas tudo bem. Não faz. A moça tem medo de amarelo. Eu ia pegar o primeiro cara mesmo. Mas... Na ordem? Vamos pegar o cara. Ok, então. Justo. O cara da ordem. Só não pega o moço que é nazista, que ele não merece.
Mas vai sofrer. Eu não quero que você pense por um momento que eu não sou um grateful God. Por 109 anos eu te mantive vivo, so that I could savor your feelings of guilt over what happened to your wife. But now, to show my kindness, I'll give you a present in return for all the hours of pleasure you've given me. I'll finally allow you to kill yourself. Esse eu acho, tenho quase certeza. What hell did that godless machine put me in this time? Eu acho que o narrador é o Looks like o some Harlan. Kind of ship, but the floor is too steady. Probably wants me to jump a overboard. A máquina, and into what? Assim, a premissa é muito razor boa. Blades? Deu vontade de ler painful. A parada. Sim. Not deadly. Só que a narração que complica as coisas. É, velho, né? É. Tem que ver a época do jogo. É, eu não achei ruim, não. Alan! Dead! Someone must have slipped this under the door. Assim, parece que o livro é interessante. I'm a friend. Conto, né? Você não conta, não é legal porque é sucinto, não. Essential. Never do what Amon expects. Pensar que é o conto dos 60, sabe? E abordar essas coisas assim é bem interessante. Amon's playing a dangerous game here. É por isso que o cara é nazista, né? Tipo, foi logo depois ali, ainda ele ainda seria uma pessoa da época. Mas por que ele odeia tanto assim os humanos? Imagina que alguém criou você, tipo, meio que te aprisionou. Você é um ser vivo que é uma consciência presa em um lugar, forçada a fazer o que eles criaram você. É tipo ser um ser humano, então. Não necessariamente. Eu odeio Deus por causa disso. Tem muita gente que odeia. Cockroach infested, grease stained accommodations. Então, eu tenho um dos verbos é engolir. O moço falou que o livro é curtinho, é 12 páginas. Sim, então, é um conto. É um conto. É, o seu objetivo, então, é se matar? Não sei. É, ele falou que me permite fazer isso, né? Mas... Que tem um negócio que ali livro em cima. Que você... O que esse livro que tá acontecendo? É, eu vou ler. Can't see a damn thing. Depois você consegue alcançar aqueles circuitos ali na direita. Uhum. O homem não vive pelo pão apenas. É um provérbio significando que as pessoas têm necessidades além das necessidades físicas. É, nem só de pão viverá o homem. Isso. Aqui não tem nada. Uma carninha. Vinagrete. Uma manteiguinha. Eu não posso usar o banco, vamos ver. Isso é uma pele? É a pele da mulher dele? Acho que não, acho que é só um trapo, é um... Parece que é uma pele de mulher. Não, acho que é só um lençol. Parece, gente. Uma pele de mulher, especificamente. É, ó, pelo formato do corpo, parece uma pele de mulher, tô bem assustado. Como que o Rafa vê mulheres? Ué, pum. To warn. Leu um negócio aqui até. This hole in my chest aches like a son of a bitch. Então... você pode push mirror pra ver se quebra? What good will that do me? É, você pegava o caco e se cortava, não sei. Se você quer morrer. Swallow do livro. Tem uma porta aqui. Ah, tem uma porta ali. I've never seen anything like this in all the years Am's toyed with us. Por muitos anos. Ó, o moço falou que parece uma pele sim. Jurava que era uma pele. Não, sim, pra mim pode ser uma pele. Especificamente uma pele de mulher. É porque ele tem um negócio com a mulher dele, né? Não sei o que. Então por isso que eu achei que ele poderia estar usando isso pra ajudar. Ok, faz sentido, Rafael. Não concordo, mas faz sentido. Você é mediador. Não sou. Só da porra. Agora é mediador já, André. Não. Já era, você não pode fugir mais. Tipo o seguinte. Why is this harness wired up to the engine? Is Am expecting me to electrocute myself? Sim! É, pra você se matar? Dá solo, meu Deus. I don't know what to do with this. Nem pode ser. What good will that do me? A pessoa também não quer ajudar, né? This engine isn't as rugged built as it first looked. There's some loose wires hanging out. O triste que eu acho que eu já vi um vídeo do Errant Signal sobre esse jogo. E eu não vou falar aqui para as pessoas, mas
Eu só vou dizer que já sei um spoiler do jogo. Ah, é? Eu não lembro detalhes, mas eu sei mais. Você lembra se é críptico a maneira como você resolve os puzzles? Ou... Não, isso eu não lembro. Eu nunca joguei o jogo. My God, I'm killing those poor creatures in the cages. É, o Denzel falou que ele fala chi pra aquele pedaço de carne lá, então deve ser uma mulher mesmo. Falou chi? Eu só vi ele chamando de cão, mano. É. Must be for opening the cages. Moço resumiu a história pro Yoshi, que acabou de chegar. Um computador vai precisar de uns caras e tá trazendo ele há 109 anos. É isso aí. É isso. Um bom resumo. Ah, que bom que você achou alguma coisa diferente. Aquela parte ali do fundo tá trancada? A porta vai deixar. É. Será que vai me deixar? Vamos ver. These poor creatures' brains are feeding electricity to the engines. Matrix. Matrix. Legal que é aquele ponto da história, né, que a gente sabe que o nosso corpo gera eletricidade igual eletricidade de aparelhos elétricos e tal. Whoa, mas não que a gente descobriu que não é nada essa eletricidade. Tipo, exato, é muito tipo, é minúsculo, exato. É. Então, tipo, a gente gera eletricidade, então vamos usar as pessoas como pilhas. O Matrix funcionando. É o mesmo conceito, mas né. Mas no caso do Matrix, assim, cara, é um... 7 bilhões de pessoas, será que não gera o suficiente pra fazer alguma coisinha? Pra você manter aquelas pessoas vivas, você gasta mais energia do que elas geram. Someone sure trashed this place. Must have been one hell of a fight. This punch smells like gasoline. I wouldn't know what to do with it even if I could take it. Talvez frasco ou alguma coisa que eu These chairs are all busted up. This junk looks like it was knocked over in the fight. There's blood here and God knows what else. There's nothing useful here. Tem uma parada lá atrás em cima da mesa? Parece, é. Na direita? Ali, bem ali, meio assim. Aqui? É, isso. É isso aí. Não. Quando ele bota na última cima, parece um homem, né? Tipo... Se é alguma coisa interagir, sim. Interativa. Interativa. I wouldn't know what to do with it even if I could take it. Mas vou pegar a porta, é pra abrir a porta. O Totoro. Oi, Totoro. Eita, olha lá, Totoro. O Totoro. Cara, por um momento eu falei, Rafa, do que você tá falando? Que tipo, apareceu uns ratos. Olha o Totoro. O que é isso, cara? Que desrespeito. Pô, ofensivo. Eita, um garfo todo tortão. Heavy. Must be made of iron. Pega a faca, você consegue pegar a faca? É possível. Olha a faca. Agora já dá pra jantar. Agora dá pra jantar. Dá pra matar algum rato, não, né? Não sei por que você faz. Vamos pegar um ratinho, né? Sei lá. Dá suave no rato. Que você precisa. Those damn rats would rip the flesh right off my hands if I tried to take the bread. Dá suave. Ah, Você vai falar, não, um pão citado na parada. Sim, sim. De maneira literal, no caso. Tem um livro ali no canto, no balcão? Na estante, ou o que seja. That scared them away. Ah, eles só assustou. Eu se fosse um rato também ficaria assustado. Uma dança. This bread's covered with rat droppings. Come! Vamos pegar, Take. Bacon. Oh crap. This bread's covered with rat droppings. Será que eu tento comer o pão? Sim. Você morrer. Atenção, né? Você morrer. I'm no longer hungry. But I still feel empty. What's wrong with me? Porque nem só de pão. Viverá o homem, igual que tava escrito ali. Eu espero que esse não seja tipo o Adventure da Sierra, onde você pode morrer. Destruir um item antes de. Cookbook. Ter que realmente usar ele da forma certa. Damn thing looks ready to fall apart. Agora tenta pegar o ponte. Agora poison, toma veneno. Fatal if swallowed. Mas tá vazio. Tá vazio? Tá vazio? Ele falou, it's empty. But the label is... Sim, mas ele não pega, então. Ué, mas ele pegou, não pegou? Não, pegou e depois devolveu. It's empty. But the label...
Ah, que se pudesse usar pra pegar o negócio. Aquele ponche lá, né? O livro ele não pega? O livro não. É, o Totoro disse que a gente vai emendar com o Rise of the Dragon depois do jogo, é isso aí. Depois que a gente zerar aqui, a gente já vai nele. Eu não conhecia esse Rise of the Dragon. É um outro adventure obscuro. Nessa época, sim. É um que eu quero jogar, que eu... As poucas pessoas que eu vi falando dele falam muito bem, é aquele Beneath the Steel Sky. Sim. The gas is shut off. Que, eu não sei se hoje em dia ainda tá de graça, mas por muito tempo tava de graça no GOG. Bem, bom saber. No quê? GOG. Não Good Old Game. Não. Caralho. Parabéns, Rafael. Olha aí, não tá conheço. Uma parada conte, que... Conte pras pessoas o que é GOG. É uma loja. É a loja da CD Projekt, basicamente. Que é uma loja de jogos antigos de PC. Quer dizer, no começo era pra jogos antigos de PC, hoje em dia eles vendem de tudo. De tudo. É, mas eles ainda fazem... O foco deles é que é legal porque eles fazem... Tipo, eles pegam um jogo tipo esse e eles põem ele num pacotinho já com o DOSBox, assim, que é só você executar e o jogo já funciona e tal. Sim, é. Não, tipo Baldur's Gate antes do Remasters, que saíram, tipo, só achava lá, Icewind Dale, vários RPGs clássicos, point and click clássicos, só achava lá. O Totoro falou que, no caso, aquele que ele falou lá era obscuro porque é uma merda, mano. Ah, ok, eu nunca joguei. I'm all alone here. Que é aquilo na cama? É uma mulher. There's something hard under the pillow. É, pega então. Ah, usa a faca no pillow pra cortar, pra ver se tem alguma coisa. What good will that do? Usa a faca no pillow. A gun. Ah, agora dá pra se matar. Tá vazio. The bullet in this gun is huge. Damn thing could bring down an elephant. Swallow. Então já era, esse é o objetivo. Não dá. Não. Vai no espelho. No seu rostinho. There's only one. Eita. Que... Não. Vai no espelho que você mata o Matuto. Então acho que apesar da máquina falar que a gente pode se matar, o subjetivo ainda é sobreviver. É, meio que tipo, ele não tentar quer. Fugir, sei lá. Algo assim. There's blood on my hands. I've got to get it off. Assim. Jesus, that engine's huge. Estamos voando? Que loucura. Ou não. Tem um papel debaixo da cama, não? Parece ter alguma coisa mais estranha. Real hospitable of you, Am. Você tem todas as facas? Cockroach infested, grease stained accommodations. Everything's coated with grime. Não tem mais nada no travesseiro. Vocês falam travesseiro ou trabiceiro? Trabiceiro? Oxe, quem fala travesseiro? Ninguém fala travesseiro. Na minha cidade falavam travesseiro. É tipo sopapo? Travesseiro. Sim, não. É tipo as pessoas aceitavam das duas formas. Rapaz, nunca ouvi travesseiro. Zumbigo. It's locked. Zumbigo. A pessoa fala zumbigo. Subaco. Tem zumbigo? Tem. Estrombo. Não, fala estrombo. É que nem cuspir e guspir. É. Mas as duas formas estão corretas então, mesmo. Então, cuspir e guspir? Uh-huh. Com o mesmo sentido? Sim. Eu acho que... Eu posso estar enganado alguém no chat, pode até, sei lá, falar. Mas acho que guspir era algo antigo. Olha, o Roberto Nogueira sempre falou travesseiro. E o moço Vicente Nossa. Falou travesseiro também. Então, você tá certo. Assim, não sei se eu tô certo. Não, mas você tá certo que é realmente... Ah, eu achei que nunca soube. Não, isso eu sabia que era porque as pessoas usavam realmente. Mas... Olha. Opa, peguei um lençol. Agora quero ver se dobrar isso daí. Pegou uma mulher. Eu peguei uma mulher. Não, pele da mulher. Essa história aí eu não gosto não, gente. Vou até embora. Jesus. That engine's huge. Tchau, Zents. Tchau. Amo vocês. Ah, você tá indo embora de verdade. Real oficial. Verdade. Tchau. O Noldorf Sossin disse que fala Robson. Robson. É um bom também. Vou cantar só pra você. Né? Para de me abraçar, Rafa! Filho da puta! Pá! Tchau, Rafa. A gente depois tem o... Tá. Sushi, passa pra cá pra eu... Embigo também. Pra você ficar mais próximo. Pra eu diminuir a... Tem um negócio do cuspi que eu tô agora curiosa. Aí a gente descobre que o cara que chama o travesseiro de Robson, na verdade tem um ex chamado Robson. Isso. Que ele sente muita falta de dormir abraçado e chama o travesseiro de Robson por causa disso.
É isso. Cara, Bassoura já tá de sacanagem. Já ouvi Bassoura também. Também. Eu Goku... Não faz sentido porque no espanhol é... Sengoku, Bassoura. É. Cadê meu carregador? Não, eu tô descobrindo o negócio do cuspi, do cuspi. Muitas graças. É verdade, tem gente que fala registro em vez de registro. Resisto, logo existo. É isso aí. Que bonito. Vou me olhar em todos os espelhos. There's blood on my hands. Ah. I've got to get it off. Mas peraí, de onde que veio o sangue? Foi dos ratos, será? Ele não matou os ratos, ele só assustou os ratos. É, ele só ficou balançando a faca. Ah. Ué, acho que eu entrei nessa aqui, acho que dessa porta foi a que eu vim. Ok. Esqueceu o meu quartinho, ok. Certo. O Kuhain tem um traseiro chamado Kojima, isso é verdade. É verdade. Ai, já começou a sacanagem com o biscoito. Assim, o certo na embalagem é biscoito. É verdade. Assim, o certo bola... é... Tanto biscoito quanto bolacha. All the cabins are alike. Sim, depende. Eu falo. Eu falo bolacha, mas o certo industrial é biscoito, não, porque na embalagem não, tipo, tá biscoito. Ok, ok, sim. What? É um this bom ponto. More than a mas pile eu, tipo, né, carioca, eu falo biscoito, acho que se você falar bolacha é só porque você... Não, você pode falar o que você quiser. Não, tipo, não, as duas coisas são certas, sacou? Só isso. É. E você fala o que você quiser, o que você crescer falando. É. O que sua família fala, que as pessoas da sua volta falam. É tipo, e é foda levar a embalagem em conta, porque, tipo, por exemplo, quando você compra coisa de mandioca, a maioria das vezes vai pin na embalagem, sim, das coisas. Sim. Cada canto do Brasil chama de uma coisa. Sim. Que depende da, também, sei lá, da fábrica, de onde ela tá, sei lá. Peguei outro lançol, tem dois lançóis. Aí é outra coisa, gente, outra coisa. Vocês estão confundindo, vocês estão querendo fazer bait e vocês conseguiram, na verdade. Ser bem sincero. Na verdade, caímos no bait. Eu concordo com o Red ali, que biscoito não tem recheio e bolacha tem. Na minha cabeça sempre foi assim. Bolacha tem recheio? Pra sim. Mim é o contrário. Eu imagino bolacha como algo mais pra fino. Pra mim é o contrário, tipo, bolacha Maria, bolacha maisena. É. E biscoito Traquinas, biscoito negrejo. É, mas por algum tipo, na minha cabeça sempre era assim, tipo, biscoito é salgado, bolacha é doce. Não. Biscoito é salgado, bolacha é doce. Ah, pra mim não tem isso, porque tipo, existe biscoito de polvilho, que é salgado, é, mas... biscoito, eu só... salgado são específicos, tipo, biscoito de polvilho, mas truffle é salgadinho. Não é biscoito nem bolacha. Não, porque já teve esse ponto ah, de... Ah, não, aí o pessoal cê, já cê tá... Você perdeu esse... Eu não sei se era tipo fanfic, só pra ser engraçado, mas tipo... Ah, mandei um fulano carioca mandar biscoito, comprar biscoito no mercado, e ele me trouxe Ruffles. Eu falei, hã? Eu não conheço uma pessoa no Rio de Janeiro que chama Ruffles de biscoito. Não, uma. Loose wires hanging out. Tá sacanagem. É, exato. Eu acho que era uma fanfic pra... Ah, carioca otário. Mas, enfim, né? Ele disse que tem uns fios soltos, mas eu não achei os fios pra interagir. Bolacha é biscoito mais recheio mais biscoito. É o quê? Entendeu? É recheio... Ah, ok. Ah, okay, entendi, okay, entendi, okay, entendi. Ok. Ok. Tá, então vou tentar subir aquela paradinha lá mesmo. Vamos ver o que tem. Assim, salgadinho, eu falo salgadinho. Salgadinho, é. Vou pra salgadinho, fandango salgadinho, dedo salgadinho. Sim. Eu não sei se hoje em dia as pessoas ainda falam isso, mas né. Altímetro. É que na real o biscoito é aquele negócio do assado duas vezes, tubarubas. E sim. Que a definição clássica. Sim, é. O label diz power. Caraca, Yoshi, como? Como eu não tenho um amigo que chama salgadinho de biscoito? Eu nunca tinha visto. E eu conheço algumas pessoas do Rio. Tem família do Rio e tal, eu nunca vi. Uma pessoa. Vamos furar o airbag. I don't know what to do with these. Eu preciso de uma aguinha, só um momentinho. Falar da sede. Eita! Eita! Gas is rushing out. Caraca, parece um bichão, mas era só um. It's deflated. Você não pode trocar entre os personagens à vontade? Eu acho que não. É. Seria muito complexo, eu acho. Airbags are inflated. The airbags are already inflated. Ele desinflou quando você fez o quê? Usei a faca. Ah, você furou a parada. Gas is rushing out. E aqui não dá pra ir. Não, eu seguir pra cá. Não.
Pera, mudou uma parada lá no final. Ah, não, é lá as luzes. Some kind of warning light. Tá, então aqui não tem. Tem aquele coisa. Aqui continua o corredor. E agora eu acho que eu explorei todos os lugares. Agora a gente precisa resolver os puzzles. Ou seja lá o que for. Fazer um. Uma corda de lençóis. Ó! Oh? Ah! Você usou lençol com lençol? Aham. Why waste my rope on that? Porra! Vou descer. É que tá trancado ou tá aberto? Não, tá aberto, ele fala que é muito alto. That's a long drop to the ground. Ele fecha. This rope looks strong enough to support my weight. Ai, como eu tava dormindo. O que tem aqui no terminal? O porteiro. Ah. O Rafa falou. Why waste my... Porra! Isso é foda de... Desses adventures que, tipo, tem... Às vezes você encontra uma solução que é lógica, mas eles não prepararam uma resposta pra mostrar por que que esse tipo... Específico de solução na lógica. Ele podia falar, ah, mas não é distância suficiente. É, exato. Né? Pelo menos pra dar uma, né, uma satisfaçãozinha. Sim. Tem outro lençol ali, talvez seja maior não, ainda. Não, eu... Ah, bom, vamos ver. Você pegou do seu quarto inicial? Não, mas era um lençol diferente. Eu vou tentar pegar. Eu me perdi um pouco no chat. É que você tá com push. E tão cantando Lua Vai. What good will that do me? Too warm. É que ele não mira no lençol especificamente, né? Sim, os outros, os lençóis que eu peguei, eles eram diferentes quando eu peguei. Uhum. Eles estavam mais conservadinhos. Será que eu consigo fazer alguma coisa com esse... Ah, tablecloth, será que eu consigo pegar? Não, hein? It's stapled to the table. Bom, aí tá pelo menos uma justificativa desse tipo. Talvez você ache um pré, um martelo e você tira. Ah, talvez. Aquilo ali, a loja da faca é o que mesmo? Oi? A loja da faca. É um garfo. É um garfo, tá. Então, usar o garfo no ponche. The fork's too bent to be of any use. Usa a faca no cloth table. Pra cortar um pedaço, talvez. I don't know what to do with these. Eu tenho essa chave, deixa eu só... Deixa eu... Você achou alguma porta trancada? Eu acho que ele me fala de onde que é a chave. What's this crusty stuff? Rust? No, it's dried blood. What's this... Tá. É onde tá os ratos, né? É, aqui é coisa, né? Tem nada trancado aqui. Panela você não pega nenhuma dela? Acho que não, deixa eu ver. Tem que começar a usar atalho, que é mais fácil. Não é do que ficar aqui. Não, acho que não. Aquela que é mais visível, não é? Então... Os fornos, eu não sei o que fazer. Eles o abrem? Veneno. Ou... Não, mas eu posso. The gas is shut off. Ah, tem um negócio com gás lá. Que quando eu furo, ele fala que o gás tá coisando. Talvez ah, mas forma... eu acho que são gases diferentes, não? Talvez, é bom. Não é, se for um dirigível é inflamável de qualquer forma. The gas is shut off. Mas eu não talvez sei. Pegar um frasco e encher do gás. É, o problema é que eu não posso levar aquele frasco. Pode que take é. Follow. Take é cá. Depois de volta. Sacanagem. Falando em speedrun, vocês viram o speedrun de Mineirinho Super Adventures? Vi. Incrível. E eu achei. Eu gostei que eles traduziram Mineirinho pra Miner. É. Que eles não têm a noção. Sim, é. E tal. Mas eu falando pra usar a chave na porta trancada, mas acho que não tem porta trancada. Eu não lembro. Eu não tava prestando tanta atenção no começo. Eu acho que. Não tem nenhuma porta que tá... Vou lembrar, vou voltar pra aquela sala de controle lá.
Vou fazer aqui. Ah, essa porta tá trancada. Ok, desculpa. Não funciona. O Speedrunner tava empolgadaço. Quem tá empolgadaço? O Speedrunner do menininho. Ah, sim. Eu não vi. É que parece que é um meme do canal dele. Ah, tá. Aí ele tava zoando e tal. Foi divertidinho. É curtinho, sabe? 10 minutos. É bem legal ver ele empolgado com, né, com um negócio sim. Tão terrível. Cadê a outra? Ele falou que tem... Talvez a pessoa tá no passado ainda. A pessoa fala que o corredor cheio de porta tem um trancado. Ah. Mas talvez tá no passado, né? Que você já fez. Não, é verdade, eu vi o speedrun de Cuphead. Ué. Aqui ele tá dando como se tivesse uma outra a chave ainda. Ah, eu lembro dele ter falado isso, cara. Eu pra também ver lembro, as... Daqui. Dá pra usar a faca na parte de cima no fundo. Aí. É isso aí. Ajudou bastante. Lá no fundo, não sei onde. Líquido leitoso. Cadê o milk fluid aqui? Nossa. É, que nojo. Será que o lance é usar com uma gaiola certa? Não, acho que não deve ser na tela, não. Então, não é tela, a gaiola tá aqui mesmo. Ah, nossa, parecia tela. É, eu também achei que fosse. Eu também pensei que fosse. Essa que tá em frente ao rosto dele, não é? Que é que você consegue acender e ver o bicho, né? Ah. Ele fala que tem uns fios soltos, mas não sei. Não dá pra interagir com os fios. Aquele harness eu também não sei pra que serve. E tamo aí, tamo, né? Eu sei que é um jogo de adiante. Então perguntando se no livro não tem alguma coisa nova que surgiu. É verdade, você comeu pão. Talvez o livro vai falar outra coisa. Ah, é verdade, vamos ver. Oh, em Shakespeare. Ah, será que esse vídeo é de dica? Shakespeare Macbeth, Lady Macbeth estava tão tomado pela culpa de ter mandado o marido matar o rei da Escócia que ela imaginou que ela nunca seria capaz de limpar o sangue das mãos. Será que eu lavar minha mão naquele punch? Naquele punch? É que você tá com a mão cheia de sangue, né? Sim. Pode ser. E ele tá realmente preocupado com isso. Vamos ver se eu consigo lavar minha mão naquele... Por que sua mão ficou com sangue? Por causa da chave que tá nessa entrada. Você já lavou a chave? Não. Eita. Eita! Ok. Você troca os personagens agora? Não. Vamos ver de novo aqui, peraí. Aí, reseta? Que bosta! Bom, pelo menos ele tem quick save e quick load, né? Então eu que dei mole. Mas que triste. Mas ainda assim. Não é tão ruim quanto da Sierra, mas ainda assim. Rapaz. Ou não que eu tenha feito muita coisa, né? Sim.
Aí é verdade, o áudio... Ah, deu uma morrida. Ah, não, nunca faça que o computador espere. Então, tipo, se ele espera que você se mate, né? Será que eu mudei alguma coisa aqui? Ah, tá. Tá, vamos ver só o que, que eu já tinha pegado antes. Aqui não tinha nada. I've never seen anything like this. Você pegou faca e garfo na cozinha, chave naquela sala dos painéis. Fez o pão também. Pão na cozinha. Se all the cabins are alike. E os lençóis, acho que são lençóis. E a pistola que pode. É a pistola, na verdade, é. Debaixo do travesseiro. Pistola pra ficar pistola. Não vou comer o pão dessa vez, hein? Mas é pra comer o pão. Eu não sei, é porque talvez eu use ele pra fazer outra coisa. É, já que pode reiniciar, talvez seja uma mecânica, eu espero que não, mas senão vai saber. Where's the crew? These two sheets make a halfway decent rope. Será que isso é uma dica que tipo eu preciso de mais ainda porque tá falando halfway? Sim, com certeza. Pelo menos é o que eu entendi. Também. This hole in my chest aches like a son of a bitch. Tá sem coração? Ou algo assim. Christ, what a stench. It smells like piss, rotting meat. São os bichos, né? Coitado do bicho. Cachorro. It's locked in tight. Wait, here's a sign. To remove key, push lever. Ah, tá. Por isso que o sangue fica na minha mão. Porque eu tenho que matar os bichinhos. My God, I'm killing those poor creatures in the cages. Mas sim, eles estão vivos ainda. Eu vou ver outro bichinho que põe lá. Toda vez troca os bichinhos. E às vezes é melhor morrer do que ficar na minha hands. Então, não sei, né? The bottle's filling up with a milky liquid from the cage's feeding tubes. Então a ideia dessa parte dos animais é mais uma parada mais conceitual? Não sei. A toalha tá suja de mãos de sangue. Será que conseguiu? Must have been one hell of a fight. Deixa eu ver o que o livro tá falando. Fork. Eu preciso do garfo. É, eu acho que cada vez que você clicar no livro, vai ser uma dica aleatória. Será? Que loucura, né, meu? Ok. É bom também, pelo menos. Coisa. É exato. It stinks in here. Tudo fede, meu filho. Agora eu não sei se aquela dica é pra comer ou não comer o pão. Pois é. Bom, ele comeu e não deu ruim. Imediatamente. A não ser que você tenha que usar o pão pra alguma outra coisa, como o André falou, e você perca o pão, né? Então é melhor não comer de qualquer forma. Acho olá, engraçado como é que ele ia. Ou Koizgi. Koizgi. Boa noite. Koizgi. Tá, então agora eu vou salvar. Eu tô mais ou menos com meus... Pão. Bumbum. Bumbum é sempre o seu save. Seu save clássico é bumbum. Bumbum é clássico. Não tira o bumbum da cabeça. Nunca. Tem que salvar o bumbum, né? Será que eu como pão? Por enquanto não. Eu não comeria. Bebe o poncho antes de comer o pão pra ver. Vamos lá. Pra saber se é o poncho que te matou ou se é a combinação dos dois que te matou. É, o poncho só.
É que ele fala que tem cheiro de gasolina. Did you really think I'd let you die now when I've intervened every time you attempted suicide in the last 109 years? É, qual que é a parte que tá pedindo combustível? Gorister, I'm sending you back. Não, era gás de forno. É porque às vezes o combustível esquecendo o gás. Over and over again. This is a hell with no end, Gorister. Saudade dos bumbuns do Minhas Máquinas, é verdade. Aquele jogo tinha boas bundas. Espero Kojima. É verdade. Tu falou Minhas Bundas de propósito? Uhum. Ok. Senão teria sido bem engraçado. My stomach's growling. Ah, tá com de fome. Tá, vamos ver se eu consigo molhar o pãozinho no ponche. Eita, vomit stain. Vomit stains. Near the punch bowl. Vamos pegar o vômito. I wouldn't know what to do with it. Vamos passar o pãozinho no vômito. Eita, já. I'm no longer hungry. Acho que colocou use pra still vamos já comer já. Acho que eu não usei nada. Vou usar o tablecloth pra limpar minha mão. I've washed my hands of the past. Ok. Vamos ver o que ele fala aqui agora. Throw a monkey wrench into the works is é uma expressão significando a. Tá chocado ali, não tem porquê. Ele tá. Oh, meu Deus! Tá, então provavelmente jogar alguma coisa naquele motor lá. Vamos ver se eu consigo. Assim, lá. Se você usar as paradas que você quer usar ali do. Dos lençóis, você tá usando de uma maneira que não era pra ter sido usado também. É meio enigmático demais. Eita. The metal in the fork short-circuited the engine wiring. Parou. The engine's completely shut down. Tenta mexer nos bichinhos agora. The bottle's filling up with a milky liquid. The animal's brain implants were released when the engine shut down. At least they're no longer suffering. Boa. Será que eu consigo eletrocutar eles ainda assim? Nothing's happening. Ele tá puto, eu queria eletrocutar os bichinhos. Minha única diversão nesse inferno. Damn key. Se você tivesse feito isso, pegado a chave sem eletrocutar os bichinhos. Talvez não. Será? É que você pode desligar a parada antes de pegar a chave. Ah, sim. É. Go. The engine's completely shut down. E essa que máquina será? Agora? Eu ainda não mexi no coisa lá que emitia gás. Eu acho que é pro forno. É, se armazenar de alguma forma. É. Como? Vê o livro se tem. A foda né? Que não. Aí o livro me fala o que eu fiz. Winds of your sail é uma expressão. Tá me falando pra furar a. Aquele negócio. Aquele negócio, vamos ver macio. É, tô querendo falar de novo. Desde que resultou. Big gray bags of gas. I must be inside an airship. Gas is rushing out. No, então não era isso. We're at a level altitude. Some kind of warning light. The label says power. It's not lit. Tava aceso antes de você não, desligar a parada? Não tava. Será que. Nossa, aqui. I don't know what to do with. I don't know what to. Aí se eu clico aqui, ele volta a encher. Airbags are inflating. Mágico. Pra lá não tem nada não, né? Não.
Relaxa, Koizugi. Koizugi. A vida é foda. A vida tá aí. Ah, tem um negócio aqui sim. Someone's cut this fabric before. It's stitched closed. Aí, corta. I've ripped a new hole. Aham. Você pode passar por aí, provavelmente. Ou não. Walk to the chair. No doubt about it now. Acorda aí, ó. Amos put me on an iron zeppelin. But why? Why would he give me a chance to escape? Salvar. Salva em outro, porque esse é o sem pão. O outro você tinha pão. Eita, já foi foda. De... I don't know what to do with this. Porra, o que, que você acha que você faz com isso? Eu não sei. Descer pro chão que não vai. É que é uma corda mágica. É, e aquela ponta, você parece que tem alguma coisa não. É algo no meu coração. Ah. Eita. É, pra ele se segurar. É o que eu faria. É. Então tá certo. Que realmente ir lá pra baixo com a corda. Aí tô feliz, a cara de feliz dele. É, lá embaixo. Colocou o coração. There's a compass and wires attached to this heart. I'm not pulling that rope trick again. Ok, aí já foi então. I tied the knot too tight. Tudo bem, melhor assim. Menos um item. Ok, acho que é isso, né? É isso, é. Eu não sei que bem que o coração me fez, mas... Perguntou um homem. É. Que bem que o coração me fez. É, ainda... Esse aqui eu ainda não sei. Take the wind out of your sail. Tipo, take the wind out of your sails é tipo... Quase literalmente pegar o ar que sai de dentro dessa parada, né? Sim. Acho que é isso que ele tá querendo... Eu imagino que sim. E tipo, sugerir ele colocar gasolina no coração. Ou gás no coração. É o Tá, vamos ver. Vamos ver se eu consigo. Porque ele colocou o coração no peito, né? Não sei se ele vai conseguir tirar. É que tá no inventário, é, então se der. É. Usar. É. Sim. Peraí, não. Fui pro lugar errado. E se você tem descarga elétrica no seu coração pra ele voltar a bater? É, tem um negócio que, né, dá o bagulho lá. Sim. I'm not pulling that rope trick again. Não dá pra usar. Não dá pra usar. Mas dá pra usar coisas nele? É, tipo... Itens. Acho que não. Ninguém... Só no coração. I just dull my knife. Vamos abrir o coração. Open your heart. I don't see a lock. Tá. Ouço eletricidade. Olá, Shirokaze. Shirokaze. Tá, aqui só vem pra cá mesmo. Agora que eu vi que o Resident Evil Database mandou 10 bits. Olha aí, agora não tinha visto. Caraca, desculpa. Hã? Nossa. Eu não sei se é de hoje, se é de outro dia. Não, é de hoje. É de hoje. Começou o stream sem ele. Isso. Muito obrigado. A gente tem que olhar mais pro chat. É que a gente fica muito entretido no Olha que eu olho pro chat e não vi. Pode ter sido quando eu fui pegar água. Sim. Obrigado na CBV então também. É o do. Na CBV e o Chico foi no RPG. Ok. Então já foi. Começou só sem o de bronze, no caso. Isso. Ok. Foi devidamente agradecido. Tô falando pra tentar colocar o veneno no coração, mas não dá, porque... É, ele não fica no inventário. É. Você não consegue pegar esse frasco. The bottle's empty. É bizarro. É. Obrigado, Luiz Junior RTV. An old cookbook. Ele não consegue pegar também. Damn thing looks ready to fall. Eu subestimo o poder do livro. Falaram que usar o livro influencia o final. Olha quem diria. Olha aí. Não, a gente não sabe, que é a primeira vez que joga. É. Eu não ia fazer ideia. É. E ele tá me dando essa dica aí, eu não sei o que fazer com isso. Em alguma cela, você não pegou a arma ainda. É verdade, onde tá uma arma? Debaixo do travesseiro. Ah, verdade. É do lado, não é não. Onde é que é? Não lembro. Tem uma desses quartos.
O Luiz Jr. tá falando que... Tá agradecendo a recomendação do Rhythm Doctor. É, se o VOD vai pro YouTube, provavelmente não. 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 I don't know what to do with this. Mas é um bom joguinho. É um joguinho de ritmo. Take the pillow. A gun. It's heavy. Heavier than it ought to be. Pô, você não tentou botar o gás no coração, não, né? É que não dá pra usar o coração em coisas. Ah, é. Ok. Sempre que você vai no use coração, ele só fala. Droga. Eu posso tentar dar o meu coração, deixa eu ver. Ah, eu posso tentar. Só que, se eu conheço esses jogos de adventure, o give é só pra pessoas, especificamente. Você não consegue dar o coração pra um objeto. Ah, sim. Faz sentido. É um coração tipo uma bússola que ele falou, né? Um compasso. É, tem uma assim, bússola né? nele. É. É que nem falaram ali, foi bom lembrar. O Twitch também salva a voz. Então, gas is rushing out. Sim. No próprio Twitch. I'm not pulling that rope trick again. Vai ter bots no chat e a gente pode colocar isso como tema. Você só tem que acostumar com esse mundo do mas Switch. Mas eu não sei o que que... Ah, tipo, uptime, né? É, tem várias coisas ali, na verdade. Sim. The airbags are inflated. Você já atirou nesse negócio? Não. The bullet in this gun is huge. Damn thing could bring down an elephant. Eu não diria. I don't know what to do with these. There's only one bullet in the gun. Whoa, that's a long drop to the ground. É comentário ali que a pessoa acha ruim assistir. Por algum motivo, pra ela é ruim assistir VOD do Twitch. Eu não sei, eu acho a mesma coisa, assim. Ah, pra mim também é a mesma coisa. Às vezes que eu assisti VOD. Eu tive a mesma proporção assim, de problemas. É, pra mim VOD é mais de boa. Porque pelo menos há um tempo atrás era mais de boa do que assistir ao vivo. É. Porque você pode deixar carregando, pelo menos, logo assim. É, o que falaram ali de bot, por exemplo, o que tem explicando os beats, ele tá programado, né? Sim. Que seria bom pra quando a pessoa pergunta. Sim, sim. Porque eu tenho que copiar e ficar sempre colando. Aí tem bot que faz de tempo em tempo, faz bot que fala sobre comando e tal. Não, tem uns bots bem impressionantes, tipo de Magic, assim. Tem pra todas as cartas de Magic. Caramba. Você coloca exclamação, tipo, nome da carta. Uhum. Aí o bot de Magic vai lá e fala a carta inteira. Caramba, que legal. É. Então, o pessoal que gosta das coisas, gosta das coisas, né? Pois é, dedicação total. É. No Twitch tem algo como Super Chat, é os bits. São os bits. Tô falando pra tentar pegar a corda de volta usando a faca, mas... Eu não sei o que eu faria com isso. É, essa parada aqui é uma coisa que eu não sei pra que serve. Why is this harness wired up to the engine? Is Am expecting me to electrocute myself? Agora eu não posso... Ah, talvez eu consiga usar ela agora? Mas pra quê? I don't know what to do with this. Porque agora eu não preciso... Tipo, o motor está desligado, então eu não me eletrocutaria. Mas ela não ia funcionar, tipo, não... Não sei qual seria o objetivo. Why is this harness wired? Is Amic? Isso tinha falar alguma coisa. Não, é que ela tem tanta evidência que uma hora você vai usar isso. Ah, né? sim, é. Why is Mas this... não, eu só não sei pra quê. Ainda mais ela desligada. Sim. A não ser que você tirasse alguma coisa ou. Mas é que quando tava ligada também não conseguia usar. É. O que aconteceu com o Garfo jogou no motor pra ele travar. Vamos abrir o harness. Nem dá, não dá certo. Caralho. Mais pra cima. I don't see a lock. Mas hostia. Quer dizer, na verdade, não sei se eu poderia falar isso em público. Não vou falar, não. Pode. Não vou falar, não. Mas tem a ver com.
um dos demos que a gente jogou no... Too freaking cloudy. Eu te falo. Eu quero saber também. Tá bom. Sleep. Você viu quando os irmãos Castro foram jogar o Unsighted e as duas estavam lá? Não. É, eles mostraram. Ah, que legal, não vi também. Ah, eles tweetaram, né, o videozinho dele jogando, aí vira a câmera assim, tava as duas lá assistindo. Vou procurar, que legal. De onde veio esse coração, o André achou. No chão. E foi isso mesmo. Ele tava espetado na ponta do Zeppelin. Na parte fora do Zeppelin, ele usou a corda pra, né? Ir lá buscar. Eu realmente não sei mais o que fazer, não. Alguém tem alguma dica? Eu também não faço ideia. Socorro. Não faço ideia. Eu só não tô olhando muito de spoiler muito profundo, porque um cara tava explicando as coisas do livro. Eu não li de propósito, peço perdão. Sim. Porque eu quero jogar o jogo, então... Tentar evitar um pouco de muitos spoilers, assim. É alguma coisa com aquela porra daquele negócio lá, mas eu não sei o que. Talvez furar e aí inflar com alguma coisa lá dentro. Já tentou atirar na parada, né? Já. Acho que esse tiro vai ser pra uma coisa bem especial. Matar um animal. Que é uma bala só. E não dá pra furar em outro lugar. Não, peraí, você. Aqui é um furo diferente. Gas is rushing out. Não, é assim. Ah, então fura todos. Ok. Something feels different. Embaixo dá? Não, aqui não. Então acho que são só. Opa, não, mais profundo também. Eita. Em teoria você vai diminuir a altura do dirigível. Sim. Something feels very wrong. Tenta lá pra fora. Eita. Oh my god, we're crashing. Oh, vai lá pra fora. Ó. Oh. Ok. Eu acho que é só dois então. É. Porque com duas ele fala alguma coisa diferente. Sim. Vamos dar load então. Talvez olhar nas janelas ou sair pra fora. Ah. É, fura duas e vai pra fora. Vê o que acontece. Nossa, voltou no coração. Ah, ok. É só ir. Ah, quem perdeu vai ver. That heart's all wired up like some kind of weird guidance system. And with AM in control. É, o cara tá falando ali de uma mecânica do jogo que ele não explica, que não tem muito como saber, mas é que, tipo assim, se não tem nem no manual, eu acho que não é pra você saber, né? Sim. Então é legal talvez jogar sem saber mesmo. É tipo os finais de Silent Hill 2, ele nunca te explica que você olhar a faca, olhar a foto, essas coisas mudam o final. É. Mas é algo que no final dos contos acaba sendo importante. Sim. Mas é, realmente a gente tá jogando sem ter lido o manual antes, que nessa época era importante. Então talvez tenha alguma coisa. This no good heart of mine doesn't beat anymore. Tenta cortar a corda já que tá aí. É. A cara de feliz dele é engraçado. Olha aí, realmente. Parabéns, chat. É. Como eu disse? Realmente não imaginava. Fura 2. Bum bum. Gas is rushing out. Nothing but something feels different. We're dropping slowly. Okay, acho que é isso. Vê lá fora. Já que você tá aí. We're approaching some kind of building. Legal. Será que eu consigo descer aqui? Tenta. Eu acho que ainda não. Talvez você corte. There's a building in the distance. Pra colocar mais coisa? Mas... I don't know what to do with this. Você pode cortar até 4, né? Se cortar 3, será que não desce mais um pouco e ainda ficou de boa? Da última vez eu acho que eu tinha cortado... 4, foi 4. Foi 4 que matou. Mas eu acho que a saída vai ser aquele... Aquela... escotilha? Você tava We're mexendo? Dropping slowly. Ah. É, ok. Que ele falou que era muito alto, agora deve estar numa altura. Okay. We've landed. But where?
Então agora eu vou pegar a arma e... Mas acho que minha mão ainda tá suja, eu vou olhar no espelho pra ver. Nem vai precisar usar a corda, né? Porque a escadinha desceu. Ah, é. Pera... Sua mão tá suja ainda? Eu não lembro, eu vou... Eu acho que não. Olha, eu não quero. Eu acho que é só pegar a arma. Eu também acho que não. Where's the crew? Aqui. I'm all alone here. I don't know what to do with this. A gun. É interessante que é um conto curto, né? De 12 páginas. O jogo deve abordar muito mais coisa. Não, né? É bem expandido. E teve participação do cara, sim, então... Sim, ele escreveu quase some tudo. Roadside honky tonk. Legal. With my name on it. Ah, é o nome dele. Faz Donkey Kong. Ele tava falando isso. ele tava morando começando. I don't know what to do with this. The windows are all boarded up. I can sympathize with. Opa. Não era pra ter cortado essa fala, moço. Dark and grubby, but somehow familiar. Meu quarto. An old-fashioned jukebox. Meu ponto já acabou, né? Acabou. Jezebel, It Takes Two to Tango, That Way Madness Lies, ou Face the Music? That Way Madness Lies, porque you're eu não a worthless excuse. Eita. For a man. Mama was right. You're not good enough for me. Ouve tudo agora. Ele não tá bem não, ele vai se matar. Eita. Salva. An old fashioned. Já salvou agora há pouco, né? Então assim. He took my baby away, then just about killed her, that stupid truck driver. He took my baby away. That shrill voice can only belong to that bitch Edna, my mother-in-law. She's always blamed me for Glennis being put into an insane asylum. Why not? It was my fault, wasn't it? Não sei, moço. Ele tá impactado. Tá impactado. Tá impactado. Ok. Não, vê de novo esse mundo com alguma coisa. Acho que não. Acho que acabou. Né? Acabou. Ah, bom. Vai ser meu toque celular agora. Eu vou procurar esse som, hein? Papá, uma mamá, papá, papá, papá. Cara, vai ser muito meu toque celular. E esse deve ser o criador de novo. Ah, não duvido. Tem um troféuzinho ali? Tem. Mas não dá pra pegar, porque ainda não inventaram o PlayStation. Porra. É a música do beijo do vampiro. Mamá, mamá, mamá. Eita, cachorro. Morreu. Os olhinhos dele. So is the big machine tá for that matter. Eita, é o cachorro que tá falando. O cachorro tem um vazerão. Jackal. What are you? Eu sou um cachorro. I'm man's best friend. One of them, at least. Quero ver a voz do cachorro muito boa. No. What are you, really? Let me answer with a riddle. Today I saw a Chinaman. Now what do you suppose that means? You're Am. Playing with my mind again. No, but I do have an in with the big machine. He and I are like brothers. Why can't you give me a straight answer? Like so many others down here, I'm cursed to speak in riddles. We all have our curses to bear. Eh, Gorister? Yeah? What's my curse? After 109 years in the belly of the beast, I'd think you'd have a gut instinct by now. Look, I'm getting tired of your smart mouth. Come, come, Gorister. Forgive and forget. Caraca. Where do you come from? Here, there, eita, everywhere. Victor Varela deu 500 bits. Muito eita obrigado. Porra, muito obrigado. So you must know what lies across the mountains. A gente não tem como ver se mandou alguma coisa escrita daqui. If they're cut out for it, it's a long tem, mas tem que subir o chat porque já...
Não, sabe. É, quanto no canal receberia com cada tier desse? Ainda não sei quanto vale somado. Dá pra ver na... É meio confuso mesmo, mas é tipo, acho que 500 são 7 dólares? Uma coisa 5, assim. Eu acho. É, uma coisa é assim. Porque, assim, é bem bizarro, porque... Faz de conta, eu não sei se é esse o valor, mas sobre, né, os valores eu vou chutar, vou extrapolar. Ele pagou tipo 7 dólares nesses 500 bits. Porque os 2 dólares extra, uhum, é a parte do Twitch. Okay. Então o que a gente recebe eu acho que é equivalente. Mas ele paga mais porque ele paga a parte do Twitch antes de mandar pra alguém. I have a craving. A craving for something scrumptious. Ele quer comer meu coração. Heart, perhaps. Yours. Assim, é que eu dou meu coração pra ele. Você meio que não precisa dele, você tava sem ele de boa. Ah. I am not gonna give you my heart. Mas a pessoa tem apego a cachorro. A também. Mas a coração. Eu was going to tell you how to get across the mountains. Ah, tem como eu dar o coração. Tell me how to get across the mountains. I'm hungry. Perhaps a taste of your heart will put me in a more cooperative mood. Foda-se. O Twitch dedurando o Nansakana. É verdade. Vou salvar pra ver o que acontece, eu dou o coração pro cachorro. Eita! Não tá feliz, não. Dá um carro. Tiro nele, dá um tiro nele. Então, eu tava falando pra dar um tiro no cachorro, mas... Não, não, não. Não, é que é um cachorro satânico. O melhor tipo de cachorro. Pô. Caralho! O cachorro é uma bomba? Então, eu acho que vai ter que dar pra alguém atirar em você e você se afasta, sei lá. De alguma forma, assim. É, não sei. Óbvio, tinha que ter dado coração pro cachorro. Who among you shall go next? Deixa eu dar um aquele loadzinho. Volta muito, né? Quando tá nesse ponto. Sim. Eu tô com tanta fome. I'm not giving this away. I'm not giving this away. Tu tava sem o coração da porra, senhor. Pega o coração. I think I'll save this delicacy for later. You want to get across the mountains? Go to the restroom and flush 3 times. Olha que cachorro top. Murada pra caralho. Tá felizão. I got nothing more to say to you. E boa. Os olhinhos dele. That's Edna's husband, Harry. Eita. Não, não quero isso. Harry looks like he's on another one of his drinking binges. Harry, how did you get here? You know, it's a big place, the desert. Got lost in it myself. Harry, you know... Whose heart was impaled on the Zeppelin spike? Looks like there's a thunderstorm on the horizon. Então não era dele o coração? Era, acho que ele só tava perguntando pra ver o que o cara responde, pra ver se ele sabe. What's this about a thunderstorm? You know, it's a big place, the desert. É bem louco. What do you know? Looks like there's a thunder. Falou, seus Talk to you later. Dá aquelas 3 descargas. Cracked linoleum, broken fixtures, disgusting. Nossa. Reading? Graffiti. Men are no good. Ok. É aquela lá em cima. Na esquerda? Aqui? Na esquerda. Aqui. Graffiti. The monster is not alone in the world. It has friends. Aqui você fala? Sim. Eita. É, e tem do lado do mictório também. Ali embaixo. Graffiti. The woman did the deed. É
Eu vou embora. Droga. Coloca só lookette pra ver se... Não, eu tava. É que você tava no walk, não tava? Não. É que se eu clicar no botão direito, ele vai automático pro lookette. Quando ele clica ali, já vai. Ok. Nem queria também? Damn spout's twisted. It's broken. I wouldn't know what to do with it. I wouldn't know what to... No water is coming out. It's broken. Tem que consertar essa porra então. Ah não, talvez seja aqui. Mais duas? Isso é muito bom se o jogo explodir de novo. Não, o cachorro deu a dica certa. Tem cachorro, ninguém, ninguém. A meat locker. How'd I get bodies on meat hooks? Am, you bastard. What have you done? That's Edna, my mother-in-law. No, this is too good to be true. Glynnis, what has Am done to you, honey? Porquinho. Beef. Grade A Boizinho. Quality, too. Am's never given us something this good to eat before. Something's wrong here. Beef. Am's... Something's... Faca no beef? Não. Faca na sogra? Faca na sogra. No use. The rest of this carcass is frozen solid. This looks sharp. Soca. Você é contra a faca na sogra? Eu posso falar com a pessoa? Edna, how did you get up there? The Chinaman hung me here, Gorister. Take me down! Ok, eu já acho justo ela estar aí. Chinaman? What Chinaman? He's one of the other two. Am's not as omnipotent as he would have us believe. Why should I help you? I have to complete the contract and get the Zeppelin to the mountains, or the big machine will kill me! You know how to fly the Zeppelin out of here? You were once an electrician. You don't have to be a brain surgeon to figure it out. Tell me how to fly the Zeppelin first, and then I'll help you. No. Take me down, and then I'll tell you. It looks like I can't escape you, Edna. Even in the belly of Am. Why would you want to escape from me, Gorister? We're family, after all. You were always telling Glynnis how much you hated me. Now, Gorister, I was just concerned about my baby. Glynnis was so lonely with you always being out on the road. I know you were doing the best you could. Okay, Edna. I'll take you down. It's good to see you're finally making amends for what you did to Glynnis. Wait. You're right about Glynnis. I deserve to die here. Gorister! You stupid truck driver! You can't leave me here! I've got nothing more to say to you. I've got nothing more to say to you. Glynnis. She can't talk. All she can do is drool out of the side of her mouth. My God, what have I done? De boa, cara. Só uma produção louca aí da vida. Esse negócio aqui. O pai deu, né? É, mas não dá pra... Não. Pra baixo? Ah, sempre tem essa porra. Eita. A toilet stall. Am. Bizarro. Ah, tá ok. Não precisa três vezes de novo, pelo menos. Esse outro boi aqui não dá pra pegar também. No use.
É estranho, esse painel parece muito que dá pra mexer. Sim. Fala com o cara. Com o sogro. É, ele não tava falando nada com nada. Ah, mas né, agora você tem um contexto a mais, pode falar pra ele talvez. Harry looks like. Não. Não tem nada no. Na prateleira ali, né? Não. What's this about a thunder? You know. Você fala do deserto e da Thunderstorm. Looks like. Talk to you later. Fala com o cachorro de novo. Tem uma parada em cima do banco ou é só um rasgado? É só um rasgado, não tem nada. Aqui nesse. Não tem nada. O cachorro de novo também, será que não. Vou tentar ver o que tem mais na frente aqui. Aqui não dá pra ir pra lugar nenhum. Aqui não há nada também. Aqui tem esses pneus. Furar os cortar, pneus. Cortar o pneu? I don't know what to do with these. Porque esse já tá cortado. I don't know what to do. Acho que por hoje tá bom, né? É. Bom. Interessante o jogo. Sim, sim. Eu gostei bastante. Falaria, ah, o jogo tá legal, mas não é igual Minhas Máquinas. Que Minhas Máquinas era engraçado. É. Exato. É, eu acho que esse jogo ele é melhor que Minhas Máquinas, né? como um jogo. Sim. Ele é bem mais interessante e uma história bem mais... desenvolvida. Exato. É isso então, gente. Esse foi o nosso primeiro saideira no Twitch. Lembre-se sempre que, como a gente tá banido no YouTube, a gente vai passar tudo pra cá agora. Então, semana que vem tem Vértice ao vivo aqui no Twitch. Na Twitch. Tem que lembrar que é uma menina, né? Tem que falar sempre. Então, se vocês gostarem desse jogo aí, como é que chama? I have no mouth and no scream. Não tem boca e quero gritar. E preciso gritar. A gente continua, tipo, faz que nem Minhas Máquinas, joga alguma coisa e termina com ele, jogando um pouquinho até terminar. Não sei quanto que ele dura, mas a gente vai fazendo isso aí. Então, até semana que vem. Provavelmente na terça-feira, provavelmente lá pelas 8, 9 da noite, a gente deixa um aviso. A gente tem que começar a fazer aquelas paradas que tem um lugarzinho de um blogzinho que você avisa quando que vai rolar as coisas no Twitch ali. Sim. E começar a postar coisa ali. Tipo, a terça e sexta tem coisa. Isso, exatamente. Então, e a gente vai fazer aquelas coisinhas também que as pessoas do Twitch fazem de ter bot e de ter um lugarzinho na tela onde passa alguns avisos. Aí falando disso, eu já vou pedir desculpa então que aconteceram imprevistos e provavelmente a gente não vai comprar Plastic Capture mais, então... Mas novidades sobre isso em breve. É isso. Então, gente, um beijo na alma de todos vocês e até a próxima. Tchau, tchau. Eita, tem que dar alt tab aqui pra poder mexer no negócio.